Olá, boa tarde. Damos continuidade à atividade do dia de hoje. Eu sou a professora Nauki Maria de Jesus, da UFGD, e vou fazer a mediação da mesa de número 8, Elites Políticas no Império Português. Esta mesa, ela contará com a presença dos professores pesquisadores Roquinaldo Ferreira, Ângela Xavier, Tiago Krause e Marcelo Loureiro. Sejam bem-vindos e bem-vinda, professora. O professor Roquinaldo Ferreira é professor na Universidade da Pensilvânia, tem experiência em história da África e possui várias publicações no Brasil e no exterior. Publicou recentemente a coletânea organizada com a Lucilene Reginaldo, África, Margens e Oceano, Perspectivas de História Social. A professora Ângela Barreto Xavier é investigadora do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa. Também possui inúmeros artigos, livros e capítulos publicados, dentre eles A Invenção de Goa, Poder Imperial e Conversões Culturais nos séculos XVI e XVII. O professor Tiago Krause é professor adjunto do Departamento de História da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Atualmente desenvolve pesquisas sobre história global de Salvador. Entre as suas publicações, um capítulo de livro, O Lugar de Onde Se Fala, Uma Sociedade Escravista no Novo Mundo. Né? Também numa coletânea intitulada Letras na América Portuguesa, Autores, Textos, Leitores. E o professor Marcelo Loureiro é professor do Magistério Superior da Escola Naval, tem interesse especial em história moderna, história do Brasil, história da arte, com história militar naval, com ênfase no século XVII. Também tem inúmeras publicações, dentre eles o artigo Se Armam os Direitos contra aquele que Desarmam as Leis. Formulação discursiva do direito de resistência e circulação de saberes políticos jurídicos na conjuntura crítica do pós-restauração. Bom, sejam todos bem-vindos e a gente seguirá a ordem da programação, começando com o professor Roquinaldo Ferreira. Professor, seja bem-vindo. O professor apresentará o trabalho Angola, Elites Políticas na Crise do Império Português. Por favor, Bom, professor. obrigado. Eu queria agradecer primeiramente o convite. Estou muito honrado de participar desse evento, celebrando um livro que foi marcante, né, na historiografia brasileira, na minha formação também. Eu ainda lembro do convite para participar da obra, há cerca de 20 ou 22 anos atrás, e a troca de ideias que acabou por gerar participar dessa coletânea tão importante, tão marcante para a historiografia brasileira. O que eu vou apresentar hoje, na verdade, tem muito menos a ver com o que eu escrevi para o livro. Trata-se de uma pesquisa que, no que toca à coleta de dados, na verdade, é algo que já faço há bastante tempo. É um tema que sempre me chamou muita atenção, essa questão, para ser mais preciso, dos impactos da independência do Brasil em Angola. Ou seja, do ponto de vista documental, eu já venho trabalhando nesse filão já há muito tempo, mas a reflexão em si, a análise, é muito mais recente. Então, embora eu tenha a documentação, e o forte da documentação vem de arquivos angolanos, que é uma área que é muito pouco explorada do ponto de vista historiográfico, por quem trabalhou com o tema. Só agora mesmo que eu estou começando a escrever sobre o assunto, tem um texto que deve sair ano que vem no Brasil, e o texto que serve de base para essa apresentação que eu estou fazendo agora aqui com vocês. E é uma apresentação que eu vou dividir em três, digamos assim, três sessões, né, ou macro-sessões. Uma primeira seria uma nota historiográfica, para dar uma ideia de como a historiografia tem tratado dessa questão,
do quão importante ou não, né, a independência do Brasil, os impactos da independência do Brasil foram do lado de Angola. E a segunda sessão seria mais o contexto geral, seria recuar e dar uma ideia do contexto geral da época. E a terceira, que na verdade é o cerne do texto que eu tenho trabalhado, é uma reflexão sobre três trajetórias dos deputados que são eleitos em Angola para as Cortes de Lisboa, né, em 1820. E aí eu uso esses três deputados para tentar entender questões tais como circulação de ideias no Atlântico Sul e formação de elites locais, no caso de Luanda, elites crioulas ou angolenses, que é o termo que eles utilizavam, né? Enfim, no que toca à nota historiográfica, o que é preciso dizer é que trata-se de um tema que não é exatamente um tema desconhecido. É um tema, o tema das repercussões da independência do Brasil em Angola é um tema que aparece, por exemplo, na obra clássica do José Honório Rodrigues, que é uma obra de, se eu não me engano, de 1961. Também é um tema que é retomado em trabalhos do Alberto da Costa e Silva, né? Que a minha lista não é nem de longe exaustiva. É um tema que aparece também em trabalhos do Gabriel Paquetti, né? Que é um brasilianista. Mas aparece, esse que é o ponto principal que eu gostaria de articular, aparece dentro de uma perspectiva que é muito, digamos assim, esporádica, né? Nunca com o devido tratamento, a não ser, e esse é o segundo ponto que eu gostaria de assinalar, num trabalho muito recente, uma produção que aí sim tem uma imersão nas fontes, que é o trabalho do Gilberto Ghiselin, né, cujo artigo, um artigo dos mais importantes sobre o tema, saiu na Afro-Ásia, se eu não me engano, em 2015. E o livro dele, que eu tive o privilégio de fazer o prefácio, vai estar no prelo, digamos assim, eu acredito que é EDUSP, e deve ser publicado no ano que vem. O Gilberto Ghiselin, o recorte que ele dá é um recorte que muito rico e que foca na questão diplomática, né? E que difere um pouco da minha entrada no tema, que é o que eu vou explicitar um pouco mais adiante. São complementares, mas com ângulos diferentes. O contexto aqui é da maior importância, e, de certa forma, o contexto, o ponto central do contexto, eu já mencionei 3 ou 4 vezes, que é a independência do Brasil, né? O impacto da independência do Brasil em Angola. E por que que esse impacto é tão forte do lado angolano, ao ponto de terem elites de Benguela, por exemplo, terem enviado petições para o Brasil, publicadas na Gazeta do Rio de Janeiro, que era o órgão assim extraoficial do regime do governo do Rio de Janeiro, né, no início da década de 1820. Então, tem uma petição que é enviada de Benguela para o Brasil, mas não só, são vários episódios marcantes dessa conjuntura política conflagrada, digamos assim, em Angola, por conta desse processo independentista que está se desdobrando do lado brasileiro. Então, a independência do Brasil, e aí o dado importante sobre a independência do Brasil é que talvez seja a independência, não talvez, sem dúvida é o processo independentista das Américas, é o único que vai ter um impacto no lado africano, né? Que é muito revelador desses laços que unem os dois continentes. São laços que a gente sabe muito bem, né? Que estudamos muito isso no Brasil, tem muito a ver com o tráfico de africanos escravizados. Que nessa altura, né, o eixo principal, um dos dois eixos principais, é o eixo, é o nexo entre Angola e Brasil. E no que toca ao tráfico de africanos escravizados, o que é preciso ter em conta
é que não se trata apenas de um negócio, não se trata apenas de uma relação econômica. É lógico que o cerne está na economia, que o cerne está na coisificação de seres humanos. Mas, no entorno do tráfico de escravos, surge uma série de relações que são relações que vão... que passam pela diplomacia, que passam pela política, que passam até pela religião, que passam por laços familiares. É uma relação que eu definiria quase como uma simbiose entre o Brasil e Angola, e uma simbiose que é multifacetada, ou seja, para enfatizar mais uma vez, não se trata apenas de um negócio. Então, é daí que vem essa junção tão forte entre as duas colônias, ou uma ex-colônia, né? Uma colônia que está em processo de se tornar uma nação independente, e uma colônia africana que, para Portugal, vai se tornar dali para frente, num processo que nem de longe é teleológico, que nem de longe é linear, é um processo claudicante, eu definiria, mas que vai se tornar a joia da coroa para Portugal, Angola, depois da perda do Brasil. Enfim, esse é o contexto girando em torno da independência do Brasil, com essas repercussões que ultrapassam os limites nacionais, as fronteiras nacionais do que viria a se tornar o Brasil. Um outro ponto importante do lado, no que toca à conjuntura, diz respeito a algo que, na verdade, é muito relacionado à independência do Brasil, mas que antecede a independência do Brasil e que, de certa forma, é um dos elementos desencadeadores da independência do Brasil, que é a Revolução do Porto, a Revolução Liberal do Porto, de 1820, que é uma revolução anti-absolutista, trata-se da primeira Constituição portuguesa que vai surgir dessa revolução. Ou seja, a questão do constitucionalismo é muito importante. Para além disso, essa mudança do centro de gravidade do poder político de uma monarquia absoluta para uma monarquia parlamentar, o parlamento vai ter muito poder, e são reformas que vão ser introduzidas não só no espaço da metrópole, obviamente, são reformas que vão ser introduzidas no contexto mais geral do Império Global Lusitano, incluindo Angola. Mais especificamente, o que é da maior importância aqui, né, no contexto político, é a formação ou a criação de juntas governativas. Juntas governativas cuja a composição dessas juntas vai refletir o poder de elites locais. Então, as juntas governativas, que trata-se de um mecanismo de inovação política, curiosamente, no contexto angolano, mas também no contexto brasileiro, vão se tornar um foco de instabilidade que atravessa o Império Português no Atlântico Sul. Vão dar voz a elites políticas que muitas vezes têm interesses políticos que não são exatamente alinhados com os interesses da metrópole. Daí a instabilidade. Então, a inovação política, a reforma política que sai da Revolução do Porto, curiosamente, traz um elemento de profunda instabilidade no tecido político do Império Português. Então, esse é o contexto geral dos três personagens que me interessam. Três personagens que são fascinantes. O primeiro deles é o Eusébio de Queiroz, que, para a gente no Brasil, é um nome que soa familiar, porque trata-se do pai de Eusébio de Queiroz, que vai ser ministro da Justiça, da Lei Eusébio de Queiroz, que vai abolir o tráfico transatlântico de escravizados no Brasil em 1850. Então,
O pai dele é um dos três deputados eleitos em Luanda para irem para as cortes de Lisboa para a redação do que seria a primeira Constituição portuguesa. O que é interessante no exemplo de Queiroz, nesse contexto de ou adesão ou rejeição à causa brasileira, é que ele é o mais, é o mais fervoroso dos três deputados em relação à anexação de Angola ao Brasil. E rastreando a trajetória dele, fica mais ou menos claro o porquê dessa simpatia tão profundamente arraigada pelo Brasil. Trata-se de uma família que, na verdade, migra para o Brasil em 1816. Então, temos aqui uma certa ironia, porque o deputado angolano que vai ser enviado para as cortes de Lisboa, na verdade, nem sequer habita em Luanda, nem sequer habita em Angola. Já há 4 anos, pelo menos, residia no Brasil, onde vai ocupar vários cargos no judiciário lusitano em várias províncias do Brasil, chegando ao cargo máximo, já depois da independência do Brasil, no que a gente poderia chamar, talvez, o Supremo Tribunal Federal da época. Então, esse enraizamento dele já vem de antes. Diga-se de passagem, essa simpatia em relação à causa brasileira vai se manifestar não só através de várias ações de bastidores, né, que fica até difícil para a gente, enquanto historiador, de rastrear exatamente, como também através de escritos e manifestos que ele vai produzir, né, tentando convencer membros da elite luandense a aderirem à causa brasileira. O segundo deputado é o Fernando Martins do Amaral Gugel, que é uma família de uma longa tradição no espaço luso-brasileiro, digamos assim, remontando, eu diria, ao século XVII. Tem até dissertação de mestrado sobre a família, feita na UF, muito interessante. O Amaral Gugel, que me interessa, é um dos deputados, e é aquele que hesita mais, é o que fica em cima do muro, é o que só decide o que vai fazer mesmo no final, quando a crise já está estourando. Porque a ideia, a ordem que vem de Luanda era de que esses três deputados, dois deles vieram de Luanda para se unirem ao Eusébio de Queiroz e irem para Lisboa. Chegando no Rio de Janeiro, uma chegada que se dá em torno de, digamos assim, junho, julho de 1822, eles chegam no ápice da crise independentista, digamos assim, entre aspas. E é ali que começa a hesitação. E o Fernando Amaral Gugel é o que hesita mais. O Eusébio de Queiroz não tem nenhuma hesitação. O Fernando Amaral Gugel só decide no final que iria ficar no Brasil, ou seja, ele adere à ideia de uma adesão de Angola ao Brasil. E o terceiro personagem, que é o personagem que mais me interessa, porque é um luandense que é um mulato, Eu diria que ele é uma das primeiras referências importantes dentro dessa elite, que eu chamo de elite angolense, né, que muitas pessoas chamam de elite crioulas, altamente, refinadamente educado. Né. É um homem que, quando ele morre, a biblioteca dele tinha em torno de 300 obras, então é uma pessoa altamente antenada, né? Era um professor de latim, né? E ele, de certa forma, ele representa, eu diria assim, ele é o anti-herói, né, nessa história, porque ele exatamente que se recusa
a aderir à causa do Brasil. Ele é o único que vai para Lisboa, dos três. E, então, do ponto de vista, digamos assim, brasileiro, ele seria o anti-herói, a palavra que eu usei antes. Mas, do ponto de vista metropolitano, ele é uma figura interessante porque trata-se de... Ele, de certa forma, ele simboliza esse enraizamento do Império Português nesses espaços transatlânticos. Não se trata do Império sempre verticalizado, não se trata de um Império que se vale só da força, não se trata de um Império que se vale só de hierarquias que são impostas. Trata-se de um Império que vai se reproduzir a partir de incorporação de elites locais. E o Manuel Patrício Corrêa de Castro, ele de certa forma, ele simboliza isso, ele personifica essa faceta do Império Português. Então, tem uma... Ele, a chegada dele ao Rio de Janeiro é numa altura em que a cidade está numa evolução política. E o que é interessante dos escritos do Manuel Patrício Corrêa de Castro, os escritos, que as ofícios e as cartas que ele envia para Luanda, é porque trata-se de uma visão externa. Temos aqui não só a questão do impacto da independência do Brasil em Angola, mas temos também a visão externa de um angolano, alguém que tinha nascido em Luanda, com uma cultura altamente refinada, do que estava acontecendo no Brasil. Ou seja, é interessante porque não se trata, muitas vezes, do que a gente vai ter, ou é o relato interno, ou o relato europeu. Aqui nós temos um relato africano. E o relato dele do que está acontecendo no Brasil é de um caos total. Esse caos é um caos que deveria ser evitado. Eu tenho aqui uma citação dele muito interessante, que é uma das cartas que ele envia para Angola, em que ele marca a posição dele pró-metrópole, anti-adesão à causa brasileira. É também uma denúncia contra os dois outros deputados que haviam se recusado a irem para Lisboa. Então, ele diz, eu temo que a minha pátria, Angola, não esteja esta hora pendendo para a independência brasílica, visto que os demagogos poderão ter se fascinado à vista de alguns incautos. A ideia que tenho formado de que semelhantes ilusões hão de ter achado apoio em algumas pessoas ali residentes, amigas das novidades, me tem feito vacilar se meus contemporâneos abraçarão ou não aquele sistema destruidor da liberdade e da ordem. Essa que era a visão dele sobre a independência do Brasil. Trata-se de um sistema que é destruidor da liberdade e da ordem. Muitíssimo interessante. Obviamente, nessa pesquisa que está em curso, a questão central para mim é explicar a figura do Manuel Patrício Corrêa de Castro, porque, entre outras coisas, quando a gente trabalha com a formação de elites angolenses ou crioulas, esse processo de construção de identidade que vai se desenrolar através do século XIX, a referência ao Brasil é sempre uma referência importante para a formação dessas elites angolenses. Então, o ponto de referência, essa quase que uma ideia de irmandade com o Brasil como exemplo de uma ex-colônia que se torna independente, serve como modelo para eles, do ponto de vista identitário, do ponto de vista simbólico, exceto o nosso contra-herói. Então, isso requer uma análise mais aguçada do que está por trás
dessa visão do Manuel Patrício Corrêa de Castro. Eu tenho para mim que trata-se de um homem da maior coerência, e para ele a questão do liberalismo é a questão principal, é uma questão ideológica que vai se sobrepor a essa questão da criolidade angolense, né? Essa questão da filiação em relação ao Brasil. Então, se sobrepõe essa ideologia do liberalismo que, naquela altura, e aqui é uma suposição, então, é uma hipótese que passa muito pela conjuntura específica dos anos de 1821 e 22 no que toca ao liberalismo. O liberalismo daquela época, naquela altura, naqueles dois anos, era antimonárquico, era antiabsolutista, era constitucionalista, mas era pró-império. E como tal, jamais poderia coexistir com a ruptura que seria essa anexação ao Brasil. É mais ou menos por aí que eu tento entender a lógica do pensamento político fascinante do nosso Manuel Patrício Corrêa de Castro. Eu fico por aqui, eu acho que o meu tempo já está esgotado, e muito obrigado. Obrigado, Roquinaldo. Convido então a professora Ângela Xavier, que vai apresentar o trabalho Entre Micro e Macro, As Elites Aldeãs de Goa Face ao Poder Imperial Português. Professora, por favor, fique à vontade. Obrigada, Nauk. Eu queria agradecer muito o convite para estar presente neste seminário, em várias sessões, até porque sou uma representante de uma outra parte do Império. De modo a não ultrapassar o tempo, e porque tenho tendência a falar mais demais do que aquilo que devo, eu vou essencialmente ler aquilo que queria partilhar hoje. Esta minha fala também se divide em mais ou menos três partes. Numa primeira refiro os contextos historiográficos mais gerais, depois o contexto da minha investigação concreta e, por fim, faço uma exploração documental que permite precisamente ilustrar as potencialidades daquilo que eu quero propor hoje aqui. Tal como os meus colegas que já intervieram noutras sessões, aquilo que trago aqui hoje procura dialogar com o livro Antigo Regime nos Trópicos e as linhas de investigação e propostas. Como foi sublinhado, muitas das vias abertas pelo livro não só suscitaram uma historiografia abundante, como continuam a ser pertinentes. Este painel é dedicado às elites políticas, discutidas sobretudo na segunda e terceira partes do livro, nomeadamente nos textos de Maria Fernanda Bicalho, de Nuno Monteiro e da querida Maria de Fátima Gouveia. Esses textos procuram oferecer uma visão mais holística, não apenas atlântica, destas elites, incluindo, nomeadamente, os espaços asiáticos. Contudo, e fruto das tendências historiográficas daquela época, as elites estudadas são, na sua grande maioria, de origem portuguesa, elites colonizadoras e colonas, e não tanto as elites colonizadas. Nos 20 anos que me deem a publicação do livro e os seminários que nos têm aqui reunido, muitas coisas aconteceram. Também, como é sabido, ao nível da história das elites e a apresentação do Roquinaldo já é disso mesmo testemunha. Como foi assinalado num dos painéis de 21 de outubro, uma das maiores novidades diz respeito à atenção crescente dada às elites indígenas e lideranças indígenas do Brasil. Relembro a esse propósito, aliás, um ponto da citação feito recentemente por Catarina Madeira Santos no capítulo O Império Português Face às Instituições Indígenas, publicado no livro Monarquias Ibéricas em Perspectiva Comparada. Bem como os palestrantes
não só a Rouquinolte, mas também os do painel anterior, os quais deixam bem antever as potencialidades a que a história africana nos permite hoje desenvolver. Já no que diz respeito às elites nativas de Goa, a cronologia é muito longa. Desde o século XIX, estas têm sido objeto de análise para o período que decorre entre a segunda metade do século XVIII e o século XX, no contexto dos orientalismos britânico e português, bem como da historiografia sobre aqueles lugares. Assim sendo, e contrariamente ao que se verificou na historiografia brasileira, por exemplo, as lideranças ou as elites originárias de Goa, quer as que residiam na cidade, mais exploradas pela historiografia recente, quer as aldeãs, não são desconhecidas. Pelo contrário, os descendentes destas elites intervieram ativamente através da participação política, pela escrita e através de várias formas de construção da memória na valorização do seu papel no contexto do Império Português. Contudo, a maior parte destes trabalhos tende a oferecer uma interpretação bramânica essencializada destes grupos, o que se compreende, já que os brahmanes foram os principais interlocutores dos poderes imperiais, o que lhes permitiu condicionar, à semelhança do que aconteceu no Império Britânico, a própria narrativa imperial sobre a organização social e política local. A nova historiografia sobre as elites já estabelecidas no território, e eu utilizo estabelecido aqui no sentido que Norberto, aliás, dá o termo estabelecido, as suas dinâmicas internas e o modo como estas condicionaram o exercício do poder imperial é também, sobretudo, da autoria goesa, salvo raras exceções. Efetivamente, a historiografia de autoria portuguesa, antiga e recente, continuou a privilegiar, sobretudo, na visão top-down da construção imperial e, por conseguinte, as elites de origem portuguesa, incluindo os mestiços, por vezes considerados por essa historiografia como se nestes o sangue português prevalecesse em relação ao sangue local, enfim, incluindo os reinóis, os residentes ou em trânsito e todas aquelas elites que nós estamos habituados a trabalhar. O que trago aqui hoje resulta de uma perspectiva diferente e de uma investigação que estou a realizar de forma mais sistemática, mas que já inspira o meu trabalho desde, pelo menos, a minha tese de doutoramento, defendida em 2003. Enquanto esta tese providenciou uma visão à volta azul destes processos, o que agora procuro fazer é uma anatomia das rotinas políticas das 130 aldeias de Goa. E, Isabel, podia pôr o slide, se faz favor? Anexadas, parte delas, logo em 1510, quando Afonso de Albuquerque conquistou a cidade de Goa, sendo as restantes incorporadas em 1543 nos territórios sob domínio direto da Coroa de Portugal. Eu só queria que precisamente se apercebessem, para quem não está tão habituado com a história de Goa, a escala minúscula daquilo que eram os territórios portugueses no contexto do subcontinente indiano e, ao mesmo tempo, a escala, a dimensão altamente retalhada destes territórios. Territórios que tinham cerca de 100 km de comprimento. Portanto, estamos aqui a falar de uma escala muito diferente daquela que, habitualmente, os historiadores que trabalham sobre o Brasil ou sobre o espaço africano tendem a estudar. Isabel, já pode retirar, agradecia. Apesar da presença imperial portuguesa ter uma marca urbana forte, e a primeira relação é com as elites da cidade de Goa, muitas delas mercantis e financeiras, a conservação daqueles territórios dependeu igualmente da relação estabelecida com as elites aldeãs. Já que as aldeias representavam, de facto, a maioria demográfica dos territórios, e nessa altura, em 1543, eram cerca de 10% da população do reino. Ou seja, perante a escassez de colonos e agentes imperiais,
recorrer às elites aldeãs afigurava-se fundamental. Ora, para entender melhor os ritmos e as modalidades dessa relação, torna-se necessário passar da teorização ao terreno. Assim, o que me interessa agora sondar é aquilo que gosto de designar como micropolítica imperial, expressão obviamente inspirada na micropolítica, na microfísica do poder de Michel Foucault. Ou seja, em que medida é que a análise dos poderes e das rotinas políticas das aldeias de Goa entre os séculos XVI e XVIII nos permite entender a inscrição do antigo regime português nestes outros trópicos? Quem eram então estas elites aldeãs? A documentação portuguesa rapidamente identificou estas elites como sendo constituídas por aqueles que pertenciam à linhagem dos fundadores das aldeias, os Gaonkares. Este vocábulo, em língua marata, significa isso mesmo. Gaon é aldeia e Kar, fundador ou senhor. Estas linhagens encontravam-se representadas na Gaonkari, a associação que, em cada aldeia, reunia os membros masculinos das mesmas e que controlava a administração, exercia a pequena justiça, a distribuição das terras mais férteis, a vida religiosa e ritual e a representação externa da própria aldeia. Dependendo da aldeia, a casta destas linhagens podia ser diferente. Brahman, Shadó, Sudra, tal como o mapa que eu vou pedir à Isabel que mostre agora, resume de forma esquemática. Há várias aldeias que são dominadas por brahmanes, há outras que são dominadas, as que são a castanho claro são por brahmanes, as que estão a verde claro é por xardós, as que têm um castanho um pouco mais escuro é por sudras e as que estão a verde escuro são dominadas por membros de castas diferentes. O que está a branco, eu não consegui obter informação para essas aldeias. Isabel, também já pode retirar. Como se pode perceber por este mapa, a distribuição por castas das Gaonkari era bastante variada. Ora, estes Gaonkars eram, sem dúvida, as elites políticas das aldeias no sentido clássico da palavra, já que eles não só eram a minoria dos seus habitantes, como detinham boa parte do poder de decisão ao nível da aldeia, contribuindo de forma ativa para definir e manter a ordem das coisas, bem como a posição presente e futura dos restantes habitantes. Além disso, estes grupos tinham perfeita consciência da sua distinção, sempre também reconhecidos como tal. Juntamente com os Gaonkares, também se destacam os escrivães, quase sempre de origem brahmin, responsáveis pelo registro das decisões da Gaonkari. Estes eram, por assim dizer, os letrados da povoação. Ficam fora do meu inquérito, neste momento, os líderes dos templos, os quais seriam expulsos do território, bem como os Gaonkares que abandonaram Goa e aqueles que foram igualmente expulsos, nomeadamente os muçulmanos. Também ficam fora da minha investigação neste momento, aqueles Gaonkares que recusaram a cristianização, o que, a partir de 1540, os impediu de tomar decisões ao nível da Gaonkari. E também, não trato aqui, vou tratando noutros lugares, os membros destas elites que tiveram uma trajetória cosmopolita, nomeadamente aqueles que chegaram até Lisboa, passaram por Roma e tiveram, enfim, uma vida mais interessante desse ponto de vista. Mas estas exclusões mostram também, e nomeadamente as exclusões de membros das Gaonkari por razões de cristianização e porque abandonaram ou foram expulsos do território de Goa, estas exclusões mostram que desde muito cedo se procedeu uma reconfiguração das elites aldeãs, mesmo quando, pelo menos em teoria, o regime dominante seria o do pluralismo jurídico ou institucional. Reconhecidos como membros das elites pelos portugueses, Gaonkares e escrivães,
tornaram-se intermediários privilegiados entre os níveis macro e micro. Como procurei mostrar num texto recente, este estatuto era equivalente ao que já caracterizava o destas elites em dominações imperiais anteriores, conformando-se, aliás, com a cultura política hegemónica nas entidades políticas do sul da Índia desse mesmo período, no âmbito das quais algumas destas elites até se comportavam como pequenos reis, procurando emular ao nível da aldeia o poder do rei ao qual estavam submetidas. À semelhança do que acontecia antes também, era através da Gaumkari que a coroa portuguesa recebia os tributos que cada aldeia devia pagar, bem como requeria ajuda militar. Mas, diferentemente do que ocorrera anteriormente, quando a cristianização foi assumida de forma sistemática, também se deveu a elas, isto é, àquelas que aderiram à cristianização, a operacionalização da conversão coletiva das aldeias, apesar dos missionários gostarem de atribuir unicamente a si esse mesmo troféu. Também foi graças a elas e às suas decisões na Gaumkari, as quais plasmaram, é certo, muitas vezes, os desejos missionários, que se colocou em andamento a cristianização da paisagem, transformando as aldeias originais em povoações cristãs, com igrejas no centro, praças, capelas e casas com estilos híbridos, nos quais uma sinalética portuguesa era muito evidente. Ou seja, sem a agency destas elites, os processos de ocidentalização de Goa não teriam tido sucesso. Para o caso de Goa, dispomos de fontes únicas para estudar de forma densa estes processos. Através desta documentação, podemos ainda estudar as relações entre o poder central e poder serranal e as elites aldeãs, numa perspectiva top-down ou numa perspectiva bottom-up. Mas também este tipo de relações no interior da própria aldeia, marcada esta aldeia ou estas aldeias por questões de casta, religião, língua, variáveis fundamentais para entender estes processos. Ou ainda, a hierarquização regional destas aldeias plasmada numa instituição pré-existente, designada pelos portugueses como Câmara Geral, na qual estavam representadas as aldeias principais de cada região. Ou seja, para além da bilateralidade das relações, isto é, poder imperial, poder aldeão, esta documentação também nos permite aceder à multilateralidade das mesmas, incluindo as relações prévias e de longa duração, estabelecidas com as dominações imperiais anteriores, caso do Sultanato de Bijapur, por exemplo, o principal inimigo da coroa portuguesa naqueles lugares. Diante desta documentação, composta por forais e regimentos, inventários e petições, para além das crónicas, relatos e correspondência, gostaria de destacar a coleção Livros das Comunidades, composta por centenas de livros com as decisões das reuniões da Gaumkari, uma prática também ela bem anterior à presença portuguesa. O que nos permite desfrutar os cotidianos da decisão política ao nível da aldeia e o mais parecido que nós temos às atas de variação dos municípios pequenos do reino e do império. Como o tempo é escasso, vou tentar mostrar como é que dois livros da aldeia de Carambolim, em Tiswadi, para a qual dispomos de 58 códices, nos convidam a explorar estas questões. Esta aldeia situava-se na região de Tiswadi, a 10 km da cidade de Goa. E a sua Gaumkari era dominada por elites da casta Chavdó. À chegada dos portugueses, a aldeia tinha 10 divindades e templos, sendo as divindades principais Ravalnata e Santeri, ambas de origem dravídica e não bramânica. No livro de assentos 1612, entre 4 de fevereiro e 27 de novembro, dispomos de 63 assentos. Os primeiros dois assentos são ainda escritos em caracteres mobi e na língua local,
mas a partir do terceiro assento, os registros são todos em português, ao contrário do que acontece em muitas outras aldeias, nas quais a língua local continua a ser dominante. Todos os gankás referenciados têm nomes portugueses, o que indicia precisamente a sua cristianização, excluindo da decisão todos aqueles que não eram cristãos. A maior parte destes assentos são sobre arrematações de propriedades, mas há muitos outros sobre o exercício do poder dentro da aldeia. Por exemplo, o de 4 de fevereiro dá-nos conta do exercício do poder judicial, neste caso as punições pecuniárias feitas a oficiais não cumpridores dos serviços contratados com a Gáncari, o sapateiro, o lavador de roupa, o carpinteiro, o ferreiro. A relação total entre poder imperial e aldeia é também objeto de outros assentos. O de 10 de fevereiro assinala a visita do tenador-mor, um ofício de origem islâmica adoptado pelos portugueses, que se referia à arrecadação de tributos. A sua recepção requeria recursos financeiros e o assento dá-nos conta, precisamente, das estratégias desenvolvidas para arranjar dinheiro para receber o tenador-mor, lobo de Menezes, de forma condigna e a ritualizar a sua chegada, a sua entrada e a sua permanência. Já o assento de 28 de junho desse mesmo ano dá conta da implementação de uma decisão do ouvidor-geral do crime, a qual estabelecia que cada aldeia tivesse vigias nos seus bairros, denominados capitães. Os bairros deviam ter espingardas. Dando seguimento a essa decisão, o assento elenca os 17 capitães nomeados, todos eles cristãos, com a exceção de Mala Naik, que não se tinha cristianizado. Vários assentos, ao invés, destacam a relação bottom-up e destaco aqui aqueles que referem petições enviadas por viúvas de Carambolim diretamente ao vice-rei ou ao rei de Portugal, relativas ao usufruto das suas heranças. Mas também há assentos sobre a representação externa das aldeias. Por um lado, a participação de dois gankars na Câmara Geral, o que implicou mais uma vez recolha do dinheiro para pagar a sua manutenção durante aquela assembleia. Por outro, a eleição de procuradores da aldeia que negociavam matérias do seu interesse com os gankars de outras aldeias. A vida religiosa e ritual da aldeia de Carambolim é explicitada noutros assentos que se referem à construção e reparação da Igreja de São João Batista, edificada sobre as ruínas do principal templo da aldeia, ou aqueles que se dedicam à organização de festas, nomeadamente o Corpus Christi, o qual começou a ser preparado logo no dia 19 de abril daquele ano. Dando um salto de mais de um século e meio, isto é, entrando no ano de 1777, verificamos que a inscrição imperial nesta aldeia se alterou significativamente. Ou seja, o vocabulário dos registros é agora muito mais sofisticado, há novos oficiais na aldeia, caso dos procuradores da agricultura que respondiam diretamente perante o inspetor-geral da agricultura, o seu endividamento é muito maior para poder dar resposta aos constantes pedidos de ajuda financeira por parte do governo vice-reinal. Por outro lado, a cristianização é agora muito mais profunda, evidente nas queixas que estas tinham contra o sacerdote, por este não celebrar missas e confissões necessárias e não garantir completamente a assistência aos defuntos. Ou seja, no último quartel do século XVIII, as elites de Carambolim parecem ter se tornado elementos da cadeia de comando imperial de forma ainda mais explícita, pondo em causa, por um lado, a ideia orientalista de que estas eram pequenas repúblicas praticamente autónomas e a ideia do pluralismo jurídico ou institucional, que, segundo o qual as aldeias de Goa tinham permanecido com as suas rotinas mais ou menos intocadas. Para além destas conclusões, algumas questões podem ser sugeridas por este tipo de exercício. A análise da micropolítica das 130 aldeias de Goa permite-nos perceber, por um lado, que
dominância bramânica de Goa é altamente questionável, porque essa análise nos vai permitir recuperar um conjunto de elites políticas que não são de origem brahman. Segundo, que aquele documento que foi tomado como um ícone do pluralismo jurídico-institucional, o Foral de Mexia, não tem a mesma aplicabilidade que os defensores desta ideia lhe atribuíram. Ou seja, há muito menos pluralismo do que aquilo que se pensava. A seguir, o papel dos missionários na cristianização das aldeias de Goa deve ser questionado, ou pelo menos permitindo a integração dos vários atores que tiveram lugar na cristianização, e isto, creio eu, aplica-se a todas as partes do Império. Por fim, esta abordagem multilateral permite também recuperar a vida para além do Império, mas no contexto do Império. E, dessa forma, tornar esta história muito mais polifónica, mais plural, e perceber como é que estas múltiplas histórias entreteceram o antigo regime naqueles trópicos. Obrigadíssima. Obrigada, professora Ângela, pontualíssima. Muito obrigada. Convido o professor Tiago Krause, que apresentará, nos falará sobre o que torna uma nobreza nobre, indagações sobre as elites ultramarinas a partir do caso baiano. Boa tarde, Tiago. Boa tarde, obrigado, Nauk. Ked, você pode colocar a apresentação, por favor? Botar isso, obrigado. Então, assim, em primeiro lugar, né, eu queria agradecer o convite, né, parabenizar a comissão organizadora e dizer que é uma honra estar aqui, né, comemorando e debatendo um livro que foi crucial na minha formação. Eu lembro quando comprei o livro em 2004, no final do segundo período da faculdade, né, por sugestão da Fernanda, professora Fernanda Vicari, sem ter a menor ideia de que anos depois eu ia fazer minha tese de doutorado com o João em diálogo intenso com as ideias do Arte, né, principalmente da própria Fernanda e do João. Então, aqui, o que eu vou fazer é voltar um pouco às questões da minha tese de doutorado, que eu defendi em 2015, e desde então acabei não trabalhando muito com o tema, porque fui fazer um monte de outras coisas, enfim. Mas eu vou retomar as ideias da tese aqui, né, e tentar sugerir algumas interpretações um pouco mais genéricas, combinando a pesquisa da tese com algumas audácias meio ensaísticas, enfim, a partir do diálogo com a historiografia. Né? Eu ainda preciso investigar um pouco melhor esse processo de formação da sucrocracia baiana. Dá para combinar um pouco algumas listas de senhores de engenho, de 1587, 1609, com a documentação inquisitorial, com a genealogia do João Botão, e talvez também cruzar com algumas listas parciais do século XVII e uma lista completa que a gente reuniu a partir da Junta do Tabaco, a documentação da Junta do Tabaco em torno de 1700. Né? Uma das coisas que eu pretendo fazer, tentar cruzar, ver esses vários momentos em que você tem esses retratos, essas fotografias da elite senhorial baiana, 1759, alguns momentos parciais do século XVII, no finalzinho do século XVI, enfim, para tentar ver as mudanças ao longo do tempo. Mas, independente, eu ainda não cruzei isso tão sistematicamente quanto precisa ser feito. Mas já está bem claro que você tem um turnover, né, uma mudança muito grande no final do século XVI, na passagem do XVI para o século XVI para o século XVII. Só um sexto dos senhores de engenho em 1587, ou seja, seis dos 36 senhores de engenho, né, vão ter alguma relação com a elite senhorial e política na Bahia no século XVII. E um terço dos 48 de 1609. Então você vê que tem ou seja, 16, 48. Então você tem uma mudança muito grande, né, nessa passagem do final do 16 e início do 19. Né?
você pegar toda a elite política do século XVII, os 350 homens, né, da elite política do século XVII, que eu analisei na tese, só 20% podem remontar essa... podem remontar a sua... tem ascendente nesse período entre 1550 e 1580, nessa fase inicial de montagem da economia açucareira. Isso, enfim, então, eu acho que provável, embora você tenha relativamente poucas fontes, né, ainda precise avançar um pouco nisso, eu acho que essa mudança essa impermanência da propriedade açucareira tem muito a ver com, nesse momento específico, tem muito a ver com a transição da mão de obra indígena para a mão de obra africana, para a mão de obra indígena escravizada para a africana escravizada. Claro que é uma transição que vai prolongar, né, que ao longo do século XVII você ainda vai se utilizar indígenas escravizados, mas nesses 1580, 1620, 30, você já tem uma mudança muito significativa de qual mão de obra passa a predominar na Bahia. E eu acho que, provavelmente, essa primeira elite senhorial, que quase toda desaparece, ela não tinha acesso a crédito, não tinha como fazer os investimentos maiores necessários, não tinha as conexões mercantis que era preciso para fazer essa transição para mão de obra açucareira, para mão de obra africana escravizada. Então, provavelmente, esses homens que entraram nesse final 16, início 17, principalmente início 17, tinham uma inserção melhor, né, em redes comerciais. É mais ou menos paralelo ao que aconteceu com o Pernambuco, mas diferente do que aconteceu no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, a transição para mão de obra africana escravizada foi mais prolongada, né, mais tardia, mais, provavelmente mais para o meio do século 17, eu acho, embora acho que ainda as pesquisas do João, do Guedes, enfim, ainda vão estão revelando e vão revelar ainda mais dados sobre isso. Então eu acho que lá, essa primeira elite conquistadora vai permanecer por mais tempo. Então, nesse contexto de muita impermanência dessa elite, dessa rotatividade grande, dessa açucarocracia, eles não tinham laços horizontais tão fortes entre si, eles não tinham uma identidade política comum, eles não tinham sequer a capacidade ainda de se reproduzir no tempo como um grupo. Então, o que dava provavelmente coesão para eles? Qual era o principal elemento de coesão para eles nesse momento? Era essa posição como produtores de açúcar no mercado atlântico. Então, eu acho que principalmente, né, o que dá essa coesão inicial ao grupo, a essa elite política, é fundamentalmente essa defesa desse interesse de classe deles, defesa como produtores de açucareiros. Então, isso pode se manifestar através de petições de senhores de engenho lavradores, como uma de 1632, que vai reunir tanto homens que vão formar as principais famílias da elite baiana, como os Aragão, enfim, quanto homens que não se misturavam com ela, por exemplo, por causa da cristanovice, que é o caso do Diogo Lopes de Ulloa, né, que depois vai ser chamado, pouco depois vai ser chamado de o Conde Duque do Brasil, que é uma figura absolutamente fascinante, né? Um cristão novo, que teve parentes queimados pela Inquisição, mas desde o governo de Luís de Oliveira, em 1627, 35, ele passa a se tornar uma figura muito próxima dos governantes e acaba, na década de 50, se tornando uma espécie de informador geral do Brasil, ou seja, o Conselho Ultramarino e a Coroa escreviam para ele pedindo informações, e depois ele vai, já com quase mais de 60 anos, para Amsterdã servir como um dos diplomatas na negociação de paz com as Províncias Unidas, enfim. Mas ele jamais, a família dele jamais se mistura com essas principais famílias, porque eles eram muito ostensivamente notórios como cristãos novos. Mas podia estar todo mundo junto nessas petições em defesa desse interesse econômico, desse interesse de classe, né? E você tem também as cartas da Câmara, que vão defender muito fortemente, né, esse interesse açucareiro. Então você tem uma carta de 1510, né, pedindo para que só pudesse, primeira, né, pedindo que só pudessem ser executados pelas suas dívidas nos rendimentos e não ter a propriedade inteira tomada, outra em 1556, enfim, então isso é uma coisa que vai se prolongar ao longo do século 17 todo, né, enfim. Aqui a gente pode ver, eu achei uma informação sobre a ocupação de mais ou menos 80% as pessoas serviram na Câmara, né, provedor na Santa Câmara Misericórdia, juiz ordinário, vereador, e a gente pode ver aqui essa distribuição, né? Dos que eu tenho informação,
60% são senhores de engenho, 20% lavradores de cana, 7% mercadores, que são ou senhores de engenho ou lavradores de cana também, né? Então, 88% dos conhecidos têm essa relação com a atividade açucareira. Tem outros que eu também acho que tinha, mas como eu não tinha certeza, né? Não coloquei, enfim. Então, a Câmara vai, durante o século XVII, XVIII, enfim, vai estar sempre defendendo ativamente, né, esse interesse econômico, principalmente do setor açucareiro, embora às vezes também defendesse, falasse do tabaco, a partir do final do XVII, por aí vai, enfim. Então, essa classe, ela, claro, não se constitui puramente em mecanismos econômicos, porque nenhuma classe se constitui puramente através de mecanismos econômicos. Você sempre se constitui através da política, né? Obtendo seis marias, obtendo cargos, enfim, como o João mostrou muito bem para o Rio de Janeiro e que o Rodrigo Recupero Douros mostrou também para Salvador e para Bahia e para o resto das capitanias do Brasil nessa transição do 16 para o 17. Então, eles se constituíram através da política e os fins também eram políticos. A riqueza não era um fim em si mesmo. A riqueza era um mecanismo para você construir laços sociais e para, em última instância, se enobrecer. Porque o estamento era a forma de classificação social priorizada, prioritária naquela sociedade. Era o mecanismo por excelência para como as pessoas prefeririam se identificar. A classe vai dar o substrato material pro estamento, mas as pessoas vão preferir se classificar como estamento. Mas é claro que essa tensão vai continuar, né? Como a gente vê, por exemplo, nesse trecho de um poema final do século XVII, durante o final do século XVII, do Gregório de Matos, em que ele enfatiza, né, o valor do dinheiro, fundamentalmente porque ele está reclamando dos comerciantes que se inserem nessa elite, né? Ele cita alguns, como Pedro Álvares Neiva, mas tem outros. No Brasil, a fidalguia no bom sangue nunca está, nem no bom procedimento. Logo, em que pode estar? Consiste em muito dinheiro e em o guardar. Cada um o guarde bem para ter o que gastar mal. Consiste em dar a maganos que o saibam lisonjear, dizendo que é descendente da casa de Vila Real. Se guardar o seu dinheiro onde quiser, casará. Os sogros não querem homens, querem caixas de guardar. Então, essa tensão, né, embora a preferência fosse de identificação fosse o estamento, né, a classe vai ter uma importância central e a poesia satírica do Gregório de Matos vai insistir bastante, né, nessas críticas nesse momento. Mas como é que vai ser essa metamorfose da açucarocracia no dizer do Evaldo Cabral de Melo, e qual o significado político mais amplo dela? Eu diria que o fundamental é que essa metamorfose faz parte de uma convergência sociopolítica, ainda que não socioeconômica, com o modelo do reino. Nessa conjuntura excepcional da Restauração, em que a Câmara da Bahia e também as elites políticas de outros espaços da América Portuguesa vão ser fundamentais para a resistência contra os holandeses, para financiar a defesa e para financiar depois as negociações diplomáticas da coroa, né? Por exemplo, pagando o donativo de dote e paz, ao mesmo tempo que paga o donativo paga-se também o donativo para sustentar a infantaria. Essa importância que eles vão assumir, porque a coroa não tinha mecanismos para defender o império, vai ser potencializada pelo fato que essa é uma nova dinastia que vai ascender o trono com o golpe final de 1640, primeiro exemplo de 1640, que vai, então, que isso vai potencializar essa importância política das elites locais. Ao mesmo tempo, essas elites, em termos socioeconômicos, estão se sedimentando e logo daqui a pouquinho vão começar a se expandir. Em que sentido? É nesse momento que algumas famílias começam a conseguir permanecer no topo por gerações. É nesse momento que os naturais da terra vão começar a se revezar no poder. Então, a gente pode ver aqui, por exemplo, nesse gráfico, né? Esse gráfico aqui mostra os naturais, os forasteiros e os desconhecidos, pessoas que eu não sei de onde que elas eram naturais. Provavelmente, eles eram forasteiros, enfim. Então, a gente percebe que, especialmente na década de 40, mas fundamentalmente na década de 1960,
as pessoas que estão entrando na elite política, ocupando o cargo pela primeira vez, fundamentalmente são nascidas na Terra. É, então, isso deriva, isso começa na década de 40, mas se consolida na década de 1660. E, ao mesmo tempo, na década de 1660, você tem também uma multiplicação do número de engenhos baianos, que praticamente quase dobra de tamanho entre 1664, dobra de número entre 1663 e 1675, nesse contexto de recuperação após a expulsão neerlandesa. Nesse momento de expansão, essas famílias vão conseguir garantir a propriedade de sua carreira e até, às vezes, dá para mais de um filho, né? Como é o caso do Pedro Camelo de Aragão, que vai distribuir a propriedade de sua carreira entre quase todos os seus filhos, os que não vão virar seus três viram seus engenhos, outros viram lavadores de cana, e as mulheres se casam com senhores de engenho. Enfim, até o filho, que é beneditino, também é lavrador de cana. E aí é interessante o paralelo com o Rio de Janeiro, né? A partir dessa tabela do Maurício de Abreu, a gente percebe que no Rio essa multiplicação de engenhos aconteceu antes, exatamente no contexto da dificuldade, né, que Bahia e Pernambuco estavam passando por causa da guerra com os holandeses. E aí isso deve ter sido, eu suponho que isso deve ter sido fundamental para a consolidação dessa primeira elite senhorial do Rio de Janeiro, para ela não ter sido substituída, como aconteceu com Salvador, como aconteceu com a elite baiana e também com a pernambucana. Então, essa importância política que vai crescer na década de 40, né, vai gerar a obtenção de privilégios de cidadão da cidade do Porto, em 1646, e até de um representante nas cortes, de Salvador poder enviar um representante nas cortes. Angra tinha podido viajar em 41, Gol em 45, Salvador em 53 e São Luís de Maranhão vai poder enviar em 1774. O trabalho do Pedro Cardinha é o que melhor analisa isso, embora esses representantes ultramarinos aparentemente não tenham se manifestado nas cortes, mas a presença deles lá já é um indicativo, né, dessa crescente importância política do ultramar. Aqui, por exemplo, no procurador do Tomé Pinheiro da Veiga, né, de 1645. A cidade da Bahia, que é metrópole e cabeça do grande estado do Brasil, e o presídio em praça, que consiste de que pende a conservação, riqueza e comércio de todo ele, e a esta parte deste reino, sua alfândega e comércio dos estrangeiros. Por esses respeitos e outros muitos de sua fidelidade, o que se faz famosa e memorável no mundo, a coroa de Portugal com esta dilatada província, segunda depois da Índia em todas as suas conquistas, é merecedora de todas as honras e privilégios que redundam também em honras do reino, e muito mais benemérita na lealdade com que havia avantajado na feliz aclamação e restituição de Vossa Majestade. Então é nesse momento, que essa crescente importância, que a elite baiana vai se reapresentar e gradualmente ser reconhecida como tal, como uma nobreza provincial. Similar a que esses homens conheceram no reino. A nobreza que esses caras estavam pensando não era a nobreza de corte, não eram condes, duques, barões. A maioria deles tinha vindo de regiões pequenas do Minho, a cidade que tem mais representantes no século XVII, entre elite, imigrantes que entraram na elite política baiana, é Ponte de Lima, uma cidade minúscula, que vai ter 2 mil pessoas. Na verdade, assim, boa parte desse imigrante veio de uma região em torno de 30 quilômetros. Ponte de Lima, Arte Valdevez, Viana do Castelo, e por aí vai. Enfim, então se a gente vê aqui, né, como esses caras não estavam pensando na nobreza de corte, estavam pensando nessa nobreza local que tinha constituído a relativamente poucas décadas nesse momento. Então, eles eram muito similares. Eles tinham os mesmos privilégios coletivos que essa nobreza, que eram os privilégios do Porto, a mesma base fundiária, embora aqui fosse a mão de obra escravizada, fosse mais dependente do mercado. Eles também eram monopolistas desse poder local, desse poder camarário, e fundamentalmente também atuavam localmente. Raramente eles iam servir fora da sua localidade. Então, eles eram muito próximos dessa nobreza que havia se constituído, que também era de constituição recente, como mostrou já o Joaquim Romero Magalhães. Tinha se constituído fundamentalmente, mas também os trabalhos sobre Porto, Pedro de Brito, Mano de Barros, enfim. Era uma nobreza que tinha se constituído muitas vezes a partir de uma base mercantil ao longo do século XVI. E eles vão ser reconhecidos como tais, que eu peguei alguns exemplos, né, de falas régias, né, que vão enfatizar isso, né? Por exemplo, eu, rei, faço saber aos que esta minha provisão virem, que tenho respeito aos que, tendo respeito
aos que por muitas vezes me têm representado, sociais da Câmara de Salvador de Todos os Santos e nobreza e povo dela, e aí ele concede licença para fundar, né, o mosteiro de religiosos, né, de Santa Clara, 65. E aí uma resolução resta, 66, que a eleição de ministro da Junta da Cobrança de Donativos se faça a cada 3 anos pela nobreza, povo e eclesiástico. E aí depois uma carta de 1786, que é interessante que ele usa o termo primeira nobreza, que nem o Conselho Ultramarino e nem a Câmara tinham usado, que é um termo que geralmente se referia à primeira nobreza de corte. Fui servido resolver que nessa cidade não se faça eleição de nenhum dos cavaleiros das 3 ordens para ofício de procurador. Inclusive um cavaleiro que tinha recusado de procurador era o Pedro Álvares Neiva, né, alvo constante das sátiras do Gregório de Matos. Visto que para estes cargos se não costuma eleger as pessoas da primeira nobreza que servem de juízes e vereadores, se não outras de diferente qualidade. Então, a coroa frequentemente reconhece, né, essa nobreza. E esse reconhecimento ele vem basicamente a reboque de quando a Câmara cada vez mais se identifica como nobreza, que começa, é uma mudança que acontece principalmente, começa na década de 40 e 50, mas que acontece principalmente na década de 1660, como vocês podem ver nesse gráfico aqui. A partir da 1660, nobreza se torna muito mais comum do que gente da governança, homens da governança e cidadãos, e sempre, né, nas questões mais importantes. Então, eu diria que nesse século XVII, essa ideia de... Essas oligarquias luso-americanas, elas não são uma versão tapuia e inferior da nobreza de solar portuguesa. Elas são uma manifestação de suas elites provinciais. São qualitativamente diferentes dos condes, duques e barões da corte, mas nem tanto dos poderosos do Porto ou de São Miguel. A falta de uma nobreza titulada, como aconteceu na América Espanhola, não é porque essa nobreza brasiliense era imperfeita, mas só porque, diferente da monarquia hispânica, a aristocracia portuguesa, após 1640, é muito mais concentrada na corte e muito menos numerosa, né, que a sua homóloga hispânica. Então, a gente tem aqui, nesse meio do século XVII, né, um processo de convergência dessas elites, convergência sociopolítica, não socioeconômica, claro, que produz um contínuo atlântico. Em termos políticos, a maior ruptura é entre Lisboa, a corte, e as províncias, e não entre o reino e as conquistas. Já havia uma ideia de uma certa inferioridade. O Pedro Cardim mostra isso, mas o Pedro Cardim também mostra como essa ideia do ultramar como uma província, parte integrante do reino, também estava presente no século XVII. Então, eu quero enfatizar que, para mim, esse período da Restauração é marcado por essa convergência excepcional, e isso vai estabelecer uma relação ideal, uma ideia de uma relação ideal, que vai continuar por muito tempo. E nesse momento também, né, a gente vai ter uma grande intensificação da comunicação política, como a gente vê a partir de 1940, você vê como a correspondência entre a Câmara e a Coroa se intensifica muito nesse momento. Primeiro, muito mais por iniciativa da Câmara, mas depois, a partir da década de 60, a Coroa também vai crescer, mas principalmente a partir da década de 80. E aí, década de 80, 90, começa a cair a participação da Câmara, embora tenha que continuar a pesquisa, quero continuar pelo menos até 1960, mas ainda não consegui, né? Mas o que se você vê na década de 1700, que é essa diminuição significativa da correspondência da Câmara e esse grande crescimento da correspondência da Coroa, sugere um pouco a alteração dessa relação. E também isso fica um pouco... também é possível perceber isso a partir do levantamento feito, né, pelo projeto de comunicação política, que foi feito, né, pelo Coração do Arte, com os estudadores portugueses, com o Nuno, enfim, então o texto do Ronald Raminelli, trabalhando com essa questão mais quantitativa, por exemplo. Então, só que depois dessa convergência no período da Restauração, você tem uma certa divergência. E aqui eu vou terminar, tentando ser rápido, por causa do tempo, e também porque é um pouco mais ensaístico, são algumas sugestões. Você tem... Quais são as divergências que vão se manifestar a partir da década de 70? Você tem uma divergência no peso da fiscalidade. Enquanto em Portugal ocorre uma diminuição dessa fiscalidade, você não consegue não se ter exércitos permanentes, no ultramar não, você tem, os exércitos permanentes continuam,
e a Câmara continua pagando, e a Câmara continua pagando muitos desses tributos. Aí uma carta, enfim, da Câmara de Salvador para o seu procurador na corte é bem sugestiva nesse sentido. Vossa Mercê, como procurador deste povo, deve fazer presente à Sua Majestade que não somos vassalos conquistados, senão muito obedientes, e que a desgraça de vivermos afastados da Sua presença não há de ser causa de nos carregarem com o excesso que experimentamos, carregarem de imposto, né? Porque não merece a fidelidade, amor e despesa com que se assiste ao seu real serviço, que não é só o que se assiste presente, senão grandes quantias que se despenderam nas armadas, fortificações e muitas outras despesas. E também derramaram nossos antecessores o sangue e custou muito suas vidas, sem mais prêmio que o da nossa fidelidade e obediência. Tomaremos para a consolação nossa saber qual seja o povo de Portugal que tem encargo de pagar 40 mil cruzados donativos cada um ano para dote paz, dote da Rainha da Grã-Bretanha e paz de Holanda, né? E mais 50 mil cruzados donativos para sustento da infantaria. E sobre isso, se tiram dos nossos frutos, açúcar e tabaco, o excesso dos nossos direitos, que tudo resulta em diminuição de nossos cabedais, em que Sua Majestade não entra com alguma despesa e interessa todos os anos a metade dos rendimentos que cultivamos, que tanto importam os direitos. Ou seja, metade da produção deles é para pagar esses múltiplos, essa carga tributária, seja administrada pela própria Câmara, seja administrada pela coroa. E não só essas câmaras, o ultramar vai ter uma carga fiscal maior, inclusive porque era mais fácil de cobrar, né? Uma economia muito mais mercantilizada, muito mais exportadora, né? Do que no reino, mas também porque esses donativos vão ser cada vez mais regulados e fiscalizados. Já no início da década de 70, com o Dom Afonso Tadeu de Mendonça, depois se intensifica com o Roque da Costa Barreto, e vai culminar, né, com a coroa encampando esses donativos para sustentar a infantaria após as revoltas do início da década de 10, e também nesse contexto dessa mudança, né, do início do governo joanino. Então, entre 1713, em Salvador, e até 27, todas as câmaras vão perder o controle de uma parte muito significativa da sua arrecadação. Então, a Câmara e as eleições vão perder um tanto de importância política, embora, claro, não fiquem irrelevantes. Vão continuar a ser muito relevantes na regulação econômica local e na negociação com a coroa, como o Jorge Cabral mostrou para Pernambuco, a Fernanda Bicalho para o Rio de Janeiro, a Vanete de Souza para a Bahia e por aí vai, enfim. Então, as câmaras continuam importantes, mas elas não têm a mesma capacidade de influência política do meio do século XVII. E também, na Bahia, mas no Rio e em vários outros espaços, cada vez mais, essas elites não são mais capazes de liderar governos provisórios quando morre um governador. Vai ser um bispo, vai ser um governador provisório, enfim, vai ser um representante régio, alguém da administração periférica. Também é um indicador dessa diminuição, né, da importância. Meu tempo deve estar acabando, né? Mas isso não, só queria dizer que isso não significa que vão acabar, que não vai existir mecanismo de colaboração. Pelo contrário, você vai ter as juntas da fazenda, enfim, aí quem vai ter uma importância central são os mercadores. E isso é interessante porque isso é uma diferença muito grande em relação ao reino, como destacou o Nuno Monteiro. No reino, as elites latifundiárias continuam, e fidalgos, nobres, continuam a dominar plenamente o poder nas províncias, porque as principais setores mercantis estão concentrados em Lisboa. Mas no Brasil, não. No Brasil, os comerciantes estão cada vez mais importantes. Então você tem uma divergência, cada vez mais importante, em termos políticos, não só econômicos. Claro que essa importância política é derivada do crescimento da importância econômica deles. Então, você tem uma certa divergência política entre o reino, entre as elites políticas do reino, das províncias do reino e do ultramar. Mas isso não significa que o Brasil e Portugal estivessem se afastando, né? Porque esses mesmos mercadores, eles vão também produzir uma circulação excepcional que vai integrar muito, em termos não só econômicos, mas também sociais, né, o Brasil com Portugal. Ao mesmo tempo, outra mudança social que também representa uma divergência é que esse povo, como destacou o Schwartz na primeira mesa desse seminário, esse povo no século XVIII é cada vez mais plebe, né? Cada vez mais um povo marcado pela ascensão desses livros de cor. E isso vai incomodar muito os governadores. Então você tem
uma elite política que está cada vez mais diferente da elite política do reino, um povo que certamente está cada vez mais diferente, né? Os africanos não estão mais só entre os escravizados, mas também entre os livres. Então, eu acho que, para concluir, eu queria dizer que no século XVIII, a expressão antigo nos tropos teria que assumir um significado diferente. O antigo regime, a primeira parte do antigo regime, ela é uma expressão, mas é uma expressão mais longe do. Uma expressão que continua a ser um ideal, mas um ideal mais longe de ser realizado do que na conjuntura específica da restauração no meio do século XVII. E o nos trópicos é mais importante porque né, nos trópicos saiu da escravidão, onde ele estava no século XVII, para invadir decisivamente o mundo dos livres. A ênfase e o significado da expressão, portanto, vão se transformar de um século para o outro. Obrigado e desculpa por ter passado um pouquinho de tempo. Obrigado, Thiago. Convido, então, o Marcelo Loureiro, que vai apresentar uma comunicação com o título Que Qualquer Mínimo Vassalo Tenha Liberdade para Escrever a Vossa Majestade. Traças de vassalos entre arbítrios e tribunais e a formulação política na monarquia pluricontinental 1640-1670. Por favor, Marcelo. Boa tarde a todos. Boa noite aos que estão em Portugal. Eu gostaria também de iniciar agradecendo essa oportunidade, agradecer a professora Nauk pela gentil apresentação que fez ao início e consignar que é uma satisfação e um privilégio compartilhar esse seminário e essa mesa com colegas tão distintos. Eu optei por tratar da questão dos arbítrios, é uma questão ainda pouco explorada pela historiografia brasileira, e basicamente eu pretendo responder ou pretendo discutir três questões. A primeira questão, qual o papel dos arbítrios na cultura política da monarquia lusa? A segunda, como a autoridade do Conselho Ultramarino se constrói ou se informa também pelo movimento dos arbítrios, ou seja, que relação poderia haver entre o movimento dos arbítrios e o aparato institucional da monarquia? E a terceira, que na verdade é um encaminhamento, de fato, das respostas para essas duas perguntas, eu gostaria de propor alguns elementos para reflexão sobre o conceito de monarquia pluricontinental. Eu vou ler, não só para me ater ao tempo, mas também para respeitar o rigor textual de alguns documentos que eu pretendo citar. Então, assim eu começo. Em 20 de agosto de 1650, Manuel Fernandes Cruz, um antigo morador de Pernambuco, assinava um longo arbítrio ao rei de Portugal, destinado a indicar recursos para aquisição desse território ou para a continuação da guerra contra os holandeses. Começava por uma descrição que enaltecia o Brasil, favorecido por abundantes riquezas, sequer ainda aproveitadas pelos portugueses. Em muitas praias, por exemplo, havia marinhas de sal nativo, enquanto no sertão certamente haveriam de encontrar minas, como descobriram ouro em São Paulo e esmeraldas no Espírito Santo. E concluía de modo taxativo, e eu cito, é este Estado, finalmente, muito capaz não só de um reino, mas de poder se fundar nele um grande império. É a mais grandiosa coisa que tem o patrimônio da coroa de Vossa Majestade. Em seguida, detinha-se naquilo que considerava ser primoroso para tornar Portugal uma grande potência, a construção de naus, facilitada em Pernambuco pela abundância de madeira propícia, para que unissem o reino às diversas praças ultramarinas. Debruçava-se então sobre dois outros elementos cruciais para isso, negros escravizados e prata. Por dedução, especulava Manuel que seria possível incrementar o comércio, única forma de tornar poderoso o reino e sacar muita prata e ouro do Peru devido à vizinhança que o Brasil tinha com Buenos Aires. Destacava a importância dos portos do Brasil, escala fácil e segura, para os navios que vinham da Índia. Estimava a produção de arrobas de açúcar e os direitos alfandegários resultantes, essencial, dos rendimentos. Insistia na ideia de que essa monarquia tinha seu pilar econômico nas localidades. E eu cito outra vez. Este comércio
comércio do açúcar era o meio pelo qual se governavam e alimentavam os habitantes de todo o reino, porque o Brasil e a Índia Oriental poder-se-iam conservar com seus dois braços. É o fim da citação. Sem gastos da fazenda real ou extorsão dos vassalos, propunha finalmente o fundamento de seu arbítrio, o estanco de negros africanos que seriam vendidos não apenas nas praças portuguesas, mas também no prata. Conforme concluía Manuel Cruz, a proposta buscava o benefício comum sem qualquer prejuízo à fazenda real. Dois anos depois de seu primeiro traçado, Manuel Fernandes Cruz apresentava uma adição ao arbítrio original. Propugnava agora o ataque direto aos holandeses ocupados na guerra contra a Inglaterra. Vaticinava uma série de resultados prováveis das ofensivas desde que a ocasião fosse bem observada. O envio de uma armada deveria ser logo consultado no Real Conselho de Sua Majestade, o que explicita como os vassalos conheciam a importância dos processos decisórios. Do ponto de vista prático, o rei podia contar com militares experientes, como André Vidal de Negreiros e João Fernandes, duas colunas desta guerra. Em uma linguagem notoriamente de inspiração aristotélica, afirmava que dois anos antes, no seu arbítrio anterior, conjecturava aquilo que era factível e impotência. Mas agora estava mesmo preocupado com ato e exercício. Por isso, indicava uma série de pessoas que deveriam administrar as peças e açúcares em feitorias de Angola, Bahia, Rio de Janeiro e Pernambuco. Faltam muitas evidências para temas caros à historiografia do antigo regime nos trópicos. Refere um universo ultramarino que se significava a partir das conexões de partes, que, salvo exceções, tendiam a se tornar interdependentes e que, por isso, admitiam uma circulação de pessoas, mercadorias e ideias. Seria possível sublinhar, nessa senda historiográfica, o esforço de Cruz a valorizar as potencialidades e o estatuto jurídico-político de seu território, digno de um grande império. Ou salientar sua consciência em relação ao próprio movimento global, ou imperial, se preferirem, viabilizado pela construção de navios. Do mesmo modo, reconhece que as possibilidades de levantamento de recursos financeiros pressupõem necessariamente o encadeamento de prata e de negros, imiscuídos ao trato de escala alargada. Sabia, igualmente, o arbitrista que a guerra no Império Português não se executava sem o auxílio de particulares e, por isso, já identificava as duas colunas necessárias para os confrontos. Estimava ainda que seu papel congregava muitos e dispersos interesses e que, por isso, demandaria a coordenação de um centro e a segurança conferida pelos tribunais palacianos. E eu volto a esse ponto em seguida. Desse movimento negocial deveria resultar um pacto, tácito ou formal, ou seja, nesse último caso, consignado em consulta, de significativa amplitude, com moradores e mercadores de longínquas localidades. Sua redação, que maneja conceitos como extrema miséria, benefício comum, ato, potência, etc., alude a uma gramática divinda de uma cultura política neotomista em plena circulação. Então, colocadas as questões que são apresentadas por esses dois arbítrios, eu passo agora a um segundo momento da apresentação, em que eu procuro justamente propor uma reflexão sobre o significado desses papéis na cultura política da monarquia portuguesa. De modo geral, os arbítrios eram papéis diversos, em que os vassalos, frequentemente por livre vontade, como lembra o Blutô, submetiam suas propostas ao rei, ou os seus conselhos ou juntas, ou ainda aqueles que poderiam influir nos processos de deliberação. Jean Villar, em obra incontornável de 1973, qualificou os arbítrios como satíricos, já que prometiam resolver complexas questões fiscais, reduzindo a carga tributária, mas paradoxalmente incrementando as receitas régias. Em função desse caráter contraditório, seus autores foram frequentemente representados de maneira pejorativa, por exemplo, como curandeiros da República,
porque propunham projetos disparatados ou utópicos. Anne Dubé, ao examinar as possibilidades de interpretação do fenômeno arbitrista em Castela, concluiu ser necessário expungir a perspectiva de compreender os arbítrios como um movimento, um sistema filosófico coeso, como se fossem capazes de revelar uma espécie de teoria ou pensamento econômico-social representativo da Espanha dos 600. Ao reverso, os arbítrios não guardavam uma coerência comum, nem sequer se debruçavam sobre projetos que almejavam reformas contundentes, nem tampouco estavam comprometidos com a longa duração. Suas semelhanças se limitam, em geral, a uma certa estrutura típica de composição, uma retórica ordinária que contrasta males a remédios, em nome do bem comum ou do erário régio. Além disso, em geral, os autores das propostas não se denominavam arbitristas, embora a palavra arbítrio pudesse figurar perfeitamente em seus textos. Por vezes, esses papéis eram anônimos ou até secretos, sendo revelados apenas em audiência com o monarca. Manuscritos ou publicados, nesse último caso, consoante a um esforço de mobilização de opinião coletiva, podem ser interpretados como parte da obrigação moral de os vassalos oferecerem seu conselho ao rei, concilium, na crença de que tinham alguma contribuição à república ou à monarquia, apesar de, com frequência, se referirem também a formas clássicas de auxílio. José Dias Blanco considerou que seu conteúdo reflexiona sobre a noção de decadência e as possibilidades de revertê-la, indicando as distintas modalidades de percepção de seus autores. Em geral, trata-se assim de uma escrita associada à declinação, pelo que se compreende sua atenção dedicada à indicação de remédios, destinada ao reverso, ao despertar. Disso resulta que aos arbítrios subjaz a noção de que conformariam propostas suficientes para restaurar o esplendor da monarquia católica, normalmente de modo expedito, suave para os vassalos e, por isso, seguro. Em conjunto, revelam assim alguma politização da sociedade em torno da temática da discordância, ou figuram como indícios das interações que aquelas sociedades estabeleceram com sua própria imagem, como lembra Jean-Frédéric Chauve. Em tese, qualquer um poderia escrever um arbítrio monarca. Quando se descobriu que o governador-geral, Antônio Teles da Silva, abria cartas e interceptava as propostas que os moradores da Bahia remetiam a Lisboa, o Conselho Tramarino o repreendeu, consignando que, eu cito, convém que não só a Câmara e ministros primeiros, senão ainda qualquer mínimo vassalo, que é o título dessa comunicação, tenha liberdade para escrever a Vossa Majestade o que bem convier a seu serviço. Fecha aspas. Nesse ponto, é forçoso sublinhar que o direito de comunicação, o ius communicatione, era considerado por muitos tratadistas neoescolásticos como um direito natural, não apenas suporte ao direito das gentes, como requisito para a existência das comunidades. Francisco de Vitória, nessa chave teológica, afirmava que estamos todos ordenados a isso, porque a sociedade é como se disséssemos uma naturalíssima comunicação. Por outro lado, esperava-se que esses papéis tramitassem por um canal decisório considerado usual, que comportasse assim expectativa ritual ou procedimental. Foi o que alegou o Conselho da Fazenda, ao advertir a rainha regente, Luísa de Gusmão, em 1656, eu cito, se um almoxarife ou qualquer outra pessoa das que dão arbítrios de fazenda vier a dar conta à Vossa Majestade de descaminhos dela, diga-lhe, Vossa Majestade, que acuda ao vedor da fazenda daquela repartição, ou seja, que não escrevesse diretamente à própria rainha. Na monarquia hispânica, apesar de remontar ao século XV, a produção de arbítrios foi incrementada a partir do reinado de Filipe II. Em Portugal, ainda que seja difícil pontuar seu início e fim, é possível verificar sua intensificação a partir de 1580, talvez associada ao desenvolvimento dos problemas na Índia e na América, ou mesmo talvez em função da agregação de Portugal
ao conjunto territorial compósito da monarquia hispânica. A prática do arbitrismo também se sujeitou a uma circulação. Benjamin Tisma refere que um judeu português que ofereceu arbítrios em 1610 para os Estados Gerais, na Holanda, procurava convencer seus deputados a invadir uma região da América do Norte. Na descrição das costas do Brasil, que é um roteiro de navegação, de João de Laê, de 1637, há exemplos dos arbítrios que Bartolomeu Pérez, marinheiro e prisioneiro de holandeses, ofereceu acerca das fragilidades de Pernambuco e Rio Grande. Muito mais interessante, sem dúvida alguma, é perceber os arbítrios de 1630, dados por quatro indígenas que viveram na Holanda. Escreveram de início assim, eu cito outra vez, esse lugar, a fortaleza do rio Potengi, tem de ser conquistado. Podei-vos aproximar com navios até perto do castelo. Em seguida, eles sugeriam a conquista da Paraíba e o estabelecimento de alianças com nações indígenas do Rio Grande ao Maranhão, talvez mediante sua própria intervenção. Recorrentemente, os arbítrios aludiam ao grau de comprometimento ou de auxílio dos vassalos, desvelando o interesse do autor e de suas redes. Assim, sinalizavam como a coroa poderia oferecer pactos e acordos, explicitavam a capacidade do autor de congregar e mobilizar recursos, indicando com quem a coroa deveria pactuar. E ainda mencionavam as mercês que desejavam receber como contrapartida dos serviços que se mostravam dispostos a gerenciar no plano local. Eram endereçados diretamente à vontade do monarca e muitas vezes circunvalavam a polissinodia, sendo consultados por juntas ad hoc, não sujeitas a um regimento, e, em geral, consideradas mais céleres. Por todas essas características, como sublinharam Xavier e Espanha, num texto clássico, ao menos no Brasil, subsumiam-se à dimensão das razões de conveniência, da utilidade e da vantagem política. Imiscuídos ao sistema de mercês e de produção de lealdades, os arbítrios guardam relação com a exequibilidade de um governo à distância, viabilizado pelo registro escrito. Escrever, como ensina o padre Rafael Blutor, é exprimir aquilo que com a voz não é possível, e comunicar é tornar comum para pedir ou conformar a opinião de ouvintes. Na teologia moral, comunicar é algo vinculado a repartir dúvida, mas, de outra parte, a reunir ou associar pessoas em torno dessa mesma questão, dessa mesma dúvida. Os arbítrios funcionavam, por fim, como um instrumento de representação que tendia a admitir a dissidência ou a resistência, numa linguagem tomista, se preferirem, sob uma forma protocolar e, muitas vezes, considerada adequada. Agora, então, eu passo para um último momento dessa apresentação em que eu trago outros arbítrios, outros documentos, mas deles eu extraio questões mais pontuais e que me interessam mais diretamente. Algumas perguntas condicionaram a redação desse último momento. Elas são, por exemplo, como o movimento dos arbítrios condicionava o lugar do Conselho Ultramarino? Ou, reformulando, como o Conselho poderia presumir o governo desse movimento de papéis? Em 1646, Gaspar Dias Ferreira, que vivia entre os holandeses, apresentava um papel em que consignava os modos de levantamento de recursos para aquisição de Pernambuco. Estimava que os negociantes de sal, os donos de engenho de açúcar e os traficantes de escravos poderiam oferecer os recursos necessários à composição. A detalhada e engenhosa proposta, quiçá previamente sondada nas duas partes do Atlântico, nas suas duas margens, foi analisada por uma junta. Destaque-se que o projeto, uma vez mais, partia não dos poderes centrais, mas da própria localidade. Contudo, para prosperar, precisava ser referendado pela coroa, que deveria oferecer garantias de que os acordos avançariam conforme o ajustado. Em outras palavras, pedia-se à coroa que reconhecesse e garantisse um pacto ultramarino formulado no espaço atlântico. Após a análise da junta, o padre Antônio Vieira ofereceu seu parecer.
Em suma, Vieira propôs uma suavização dos percentuais tributários ponderados pela junta. Sua estratégia discursiva defendia que os vassalos e o rei constituíam o mesmo corpo e, por isso, comungavam todos do mesmo interesse. Conferia, eu cito, às câmaras de cada capitania a aplicação dos meios proporcionados com que a décima efetivamente se consiga. É o fim da citação. Dito de outro modo, os futuros ajustes, se necessários, seriam negociados e discutidos pelos poderes locais, nas câmaras e não em Lisboa. Para que tudo se viabilizasse, defendi ainda que o rei mande fazer uma lei em que dê segurança a todos os homens do Brasil. Outra advertência dizia respeito à autonomia de cada uma das repúblicas afetadas, eliminando-se a possibilidade de o rei interferir nos assuntos sobre os quais Vieira discorria. Só dessa forma seria possível dar viabilidade e credibilidade aos acordos e essa situação é magnífica, evitar a ocorrência, a ordinária desconfiança e ciúme que têm os povos entre si, de que as contribuições que dão para um efeito se apliquem e divirtam a outros. Ou seja, é o princípio da finalidade, que é um princípio tributário. Esses e outros diversos arbítrios e representações permitiram que a entrega de Pernambuco aos holandeses em 1648, intencionada pelo próprio rei, fosse derrogada pelo conjunto dos tribunais palacianos a partir do manejo de um emaranhado de informações e compromissos que os próprios vassalos assumiram em torno da conservação daquele território. A discussão, então estabelecida, extrapolaria os limites desta comunicação. Resta referir que, no escopo dos debates, o procurador da Fazenda, ao pronunciar seu parecer, afiançava a viabilidade da aquisição, desde que as demandas já reclamadas pelos vassalos fossem satisfeitas. E eu cito o procurador. As praças podiam ajustar-se com as contribuições dos povos, porque os habitantes de Pernambuco, que antes tinham oferecido 1.000 caixas de açúcar para entregarem ao inimigo, com mais vontade o fariam agora em sua defesa. A Bahia tinha bastante gente com que se defender e também mantimentos, desde que ficasse com Sergipe. E o mesmo sucederia ao Rio de Janeiro, desde que se construísse a Fortaleza da Laje, em projeto. Esse documento mostra como os pleitos de cada um dos moradores já era conhecido. E, para além, como a política ultramarina, na verdade, era formulada a partir dos diálogos entre a coroa e seus vassalos, e a coroa ponderar as vantagens de se atender suas pretensões, examinar a exequibilidade do negócio, dentro do possível, evidentemente, e a depender das circunstâncias e consultas de tribunais, formalizar o arranjo ou o pacto em consulta. Esse último momento, o pactual, passou a ser executado, sobretudo, pelo Conselho Ultramarino. Um último arbítrio em lide procura demonstrar como a autoridade do próprio Conselho Ultramarino dependia das relações que o tribunal tecia nos espaços sob sua jurisdição. Ou seja, eu proponho aqui uma desreferencialização. Em vez de pensar o prestígio e a reputação do Conselho Ultramarino a partir dos parâmetros analíticos da própria corte, eu proponho que se pense como essa autoridade era construída fora da corte, dos espaços ultramarinos em direção ao palácio. E quem diz isso é o próprio Salvador Correia de Sá. Trata-se de um papel redigido por Salvador de Sá, que nessa altura aspirava ao fim da sujeição jurisdicional da cidade do Rio de Janeiro ao governador-geral na Bahia. Defendia a criação da repartição do Sul, explicitando, dentre outras razões, a importância de valorizar o cargo de governador do Rio de Janeiro. Segundo seu papel, os pactos com a cidade do Rio seriam mais facilmente arranjados, já que tratarão as pessoas do que Vossa Majestade lhe mandar. Com o intermédio da Bahia, talvez nem tanto a obediência fosse tão severa. O ponto que merece aqui mais retenção é o seguinte: os benefícios não se encerrariam na República Fluminense, mas contribuiriam para perpetuar o governo régio, que disporia, percebam, de um governo ultramarino onde mais a gosto venham as coisas parar,
para se dar conta, Vossa Majestade, com o melhor conhecimento. Ou seja, Salvador de Sá revelava que, devido à qualidade das informações repassadas a Lisboa pelo governador-geral, no Conselho Tramarino apenas aparecem as utilidades daquelas repartições do Sul que já são perfeitamente descobertas. A gestão do conhecido mitigava, então, o próprio protagonismo do Conselho Tramarino nas matérias sob sua competência. Noutros termos, a coordenação das matérias pelo tribunal dependia, em certa medida, da vontade dos vassalos, que poderiam se inclinar mais ao rei se, somente se, determinadas condições fossem satisfeitas. Tanto é assim que Salvador de Sá ainda advertia que havia, afora outras grandes questões, que precisavam de patrocínio régio, mas apenas seriam reveladas se a proposta for acatada. Nesses termos, o Conselho Tramarino, potencialmente, era uma engrenagem fundamental na coordenação das conquistas, porque conferia estímulo e condições seguras para o favor dos vassalos. Se assim não fosse, veja mais uma vez nas palavras instigantes do próprio Salvador de Sá, deste exemplo que ele assim enuncia: que, havendo muito que se tinha encarregado ao governador-geral o descobrimento das esmeraldas, se não pôs em execução, se não agora, que se remeteram as ordens pelo Conselho Tramarino ao governador do Rio de Janeiro. Ou seja, só depois que as ordens foram adjudicadas e passadas pelo tribunal, mecanismo provedor de segurança jurídica, pôs-se em execução o projeto de se descobrir Minas. E agora eu concluo. A análise dos arbítrios oferece a diluição das noções de centro e de periferia em função da recolocação dos parâmetros analíticos. Em função das narrativas que esses papéis propunham a enaltecer as potencialidades dos territórios e, evidentemente, de suas elites, poderiam também concorrer para um esforço de alavancar sua dignidade. Nesse sentido, seria mesmo possível questionar: os arbítrios ultramarinos são apenas um sinal de crise, como muitas vezes propôs uma historiografia internacional, ou são uma manifestação de pretensão em um contexto de virada atlântica? Mas a própria tipificação de um conselho espontâneo, como o define Bluteau, define os arbítrios, nominado, como arbítrio, era um indício do lugar de fala de seu autor. O arbitrista é, sobretudo, aquele que não é conselheiro, não é procurador, não é governador. Tribunais redigiam consultas, conselheiros e procuradores assinavam pareceres, mas havia as lembranças, memórias, advertências, informes, alvitres, alvedrios, recados, bilhetes, um conjunto de classificações que pretendia hierarquizar não apenas a importância da comunicação política, conforme se depreende das definições de Bluteau, mas também enfatizar sua simetria em função da gradação dos critérios de juízo, liberdade ou mesmo da voluntas, ou seja, da vontade, do autor. Essas nomenclaturas eram assim manejadas também para fabricar diferenças e enaltecer clivagens, modulando determinadas categorias de alteridade, como bem observou Antônio Manuel Espanha. Mas elas tinham algo em comum, a ideia de compor em papel, expressão genérica que, de alguma forma, traduz toda essa multiplicidade de atos. Seja como for, em conjunto, os arbítrios poderiam permitir que a coroa conhecesse melhor o grau de disposição dos vassalos, a dispositio. Como arrematou certa vez, conforme acima citado, o procurador da fazenda: no limite, eram também um dispositivo importante para que as elites locais modulassem e procurassem incidir sobre a formulação da política ultramarina subsidiada por suas propostas. São, portanto, documentos muito importantes para o delineamento do conceito de monarquia pluricontinental construído por João Fragoso, Fátima Gouveia e Nuno Monteiro. As propostas de arbitristas que alcançavam o Conselho Ultramarino extrapolavam muito uma correspondência que poderia ser considerada oficial, remetida por governadores, provedores, ouvidores, câmara, etc. O tribunal funcionava com uma espécie de caixa de ressonância, nos termos de Maria Fernanda Bicalho, que ecoava as questões dos vassalos em Lisboa.
era um mediador entre as elites locais e a coroa, um promotor de pactos políticos. Intermediando pactos, encontrava fulcro para aproximar apenas o rei de seus vassalos, mas também conferir movimento e longevidade aos arranjos promovidos pelos próprios vassalos. Das possibilidades de sucesso dessa congregação, a congregação dos homens, não é, que valoriza o bem comum com um determinado destino metafísico, não é, conforme essa teologia moral, emergia o próprio engrandecimento do tribunal ultramarino, como ressaltou Salvador Corrêa de Sá. Então, eu gostaria de agradecer mais uma vez e discutir essas hipóteses de trabalho e essa tentativa de recolocar, não é, ou enfatizar, talvez melhor, o papel dos arbítrios frente às instituições e a esse aparato arquitetônico de poder da monarquia portuguesa. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. É um imenso prazer acompanhar a comunicação e as pesquisas dos colegas e também poder estar convosco aqui nessa mesa. Muito obrigado. Muito obrigado, Marcelo. Compartilha a sua fala. É um prazer imenso estar ouvi-los, né, e conhecer as pesquisas, enfim, parabéns a todos. Nós temos algumas perguntas, a gente vai fazer em blocos de duas, em dois blocos, duas perguntas para cada um, tá? Vai ser projetado na tela, se der tempo a gente faz um terceiro, mas por hora vamos pensando em dois, né? A gente vai seguir a ordem da programação. Ao professor Roquinaldo Ferreira, né? Acho que vai ser da professora Fernanda Bicalho. Roquinaldo, parabéns. Você poderia desenvolver mais a ideia de um liberalismo pró-império? Tem uma segunda. Miqueias para Roquinaldo. Gostaria de ouvir mais sobre o senso de futuro das elites angolanas que se alinharam com a independência. Para eles, que papel teria Angola em um império ultramarino brasileiro? Roquinaldo, por favor. Bom, obrigado pelas perguntas, muito interessantes, provocadoras, né? A ideia do liberalismo pró-império. Na verdade, o liberalismo em 1821 e 22 era pró-império. Aquele que emana da metrópole é pró-império. No sentido de que a ruptura independentista, entre aspas, né, ou decolonizadora do Brasil, não era a que mais convinha às elites metropolitanas. A independência, na verdade, advém de um esgarçamento quase total. Mas a ideia era uma ideia de preservação. Então, o liberalismo em si, essas são questões que eu próprio ainda estou, tenho que confessar que eu ainda estou refletindo. Não me parece que seja necessariamente avesso à ideia de um pertencimento a Portugal. Essa ideologia liberal do Manuel Patrício de Souza, eu tenho também, para dar um pouco mais de contexto, eu também estou preocupado com o tempo, então vou ser bem conciso, tem muita coisa que eu estou deixando de fora. Esse liberalismo, essa ideologia liberal da parte dele, é algo que vai estruturar a vida dele nos anos posteriores ao retorno à Angola. Curiosamente, de uma forma que vai colocá-lo numa espécie de ostracismo. Porque, como a gente sabe muito bem, Portugal tem um quadro de instabilidade política e vai e volta entre a liberalismo e absolutismo no decorrer de toda a primeira metade do século XIX. E o nosso Manuel Patrício de Souza é um homem bem consistente, de tal forma que, no início da década de 1830, numa conjuntura que já não tem mais nada a ver com o liberalismo, ele está marginalizado politicamente no contexto angolano. Enfim, espero que eu tenha respondido. A segunda é a gente teria que entrar no campo da especulação, né? O pano de fundo, parte dessas elites, a âncora
seria exatamente... temos a questão do tráfico, né? A continuidade do tráfico transatlântico de escravizados. Então, tem uma lógica por trás disso tudo que é bem pragmática, né? Mas que, ao mesmo tempo, em termos assim, da minha própria interpretação, eu não quero dar o peso todo à questão do tráfico, porque eu vejo esse espaço como um espaço que transcende a questão que é, de certa forma, redutora, né? Do tráfico transatlântico de escravos. Tem mais coisas que circulam nesse espaço, né? Sobretudo ideias e conceitos políticos, né? Também assim, refletindo sobre a pergunta do Miqueias, né? O discurso dessa elite angolense é um discurso nativista, né? que é uma expressão que eu não usei antes. É um nativismo que vai sendo gestado, na verdade, a gente pode situar já no final do século XVIII, mas que vai sendo gestado e que atinge um ápice, digamos assim, na década de 1840 e 1850. Nesse discurso nativismo, uma grande parte do discurso, na verdade, se pauta a partir de uma lógica que é quase que romântica. A visão dele sobre o Brasil é uma visão em que, de um lado, Portugal está se tornando mais rígido, né, na relação com Angola, sobretudo. Então, é um contraponto na visão deles. O contraponto seria o contraponto brasileiro, um contraponto brasileiro em que eles poderiam ser integrados, em que os privilégios que eles tinham cultivado até aquela altura seriam preservados. Até que ponto essa visão romântica, idílica, tem base na realidade? Esses são outros 500. Então, mas essa perspectiva romântica é importante. É importante, sobretudo, num quadro, e aqui vale a ênfase maior que eu não mencionei, num quadro de inflexão que começa a partir de 1830, 1835, quando, na perspectiva metropolitana, você tem, de fato, uma tentativa de remodelar essa relação com Angola. Remodelar os marcos, os parâmetros dessa relação, que se torna mais hierárquica, né? Isso é o que é relevante dessa explanação, é que isso tudo antecede de décadas a Conferência de Berlim. Então, a gente estamos falando aqui de um processo de transição do Império Português na América do Sul, em direção à África, uma espécie de reconstrução colonial, uma espécie de transição colonial, que não é só lusitana, diga-se de passagem, é algo que também está se desenrolando no espaço francófono, é algo que está se desenrolando também no espaço britânico, por questões que eu não vou adentrar agora. Mas, enfim, é nessa conjuntura que essa elite angolense cria essa relação de pertencimento em relação ao Brasil, que tem implicações políticas. Isso não é só o abstracionismo das ideologias, do sentimento de afinidade, de identificação. Não, tem um impacto local que é importante. Seguindo, né? Obrigada, Roquinaldo. Professora Ângela, do Fragoso. Ângela, você pode falar mais um pouco mais sobre as relações entre as elites das aldeias com a Câmara de Goa na época trabalhada? Essa seria a primeira. Do Rômulo, Ângela, houve gancares que buscaram assumir uma identidade portuguesa e não apenas cristã? Por favor. Muito obrigada pelas perguntas. Em relação à primeira pergunta, é de facto muito, muito interessante, porque, ao contrário de outros lugares, estas aldeias não têm uma relação com a Câmara de Goa. Isto é, o que se passa é que eu falei de umas, creio que falei na minha fala, das câmaras gerais, que são instituições intermédias, mas de origem local, que reúnem os membros das principais aldeias, se quiséssemos uma espécie de variação para cada um daqueles territórios. De
territórios que faziam parte do território de Goa. E estas, quer as aldeias, quer as elites das aldeias propriamente ditas, quer aquelas que os seus representantes estão, estão reunidos nas câmaras gerais, relacionam-se diretamente com as instituições imperiais presentes em Goa, mas não propriamente com a Câmara de Goa, isto é, com a relação de Goa, com a Inquisição, com a Mesa da Consciência de quando ela existe, com a Vedoria da Fazenda, ou diretamente com o rei. Portanto, há aqui, e por isso Goa é, para mim, um caso ainda muito interessante. Há bocadinho falava-se precisamente da questão das câmaras e da sua... e até que ponto é que elas constituem um pilar do império, não é? A velha questão do Charles Boxer. E, de facto, no caso de Goa, elas constituem um pilar do império quando se pensa na cidade propriamente dita, mas tenta-se esquecer o território que... Ou antes, há às vezes uma confusão entre cidade e território, e o território, do ponto de vista institucional, opera de uma maneira diferente e, portanto, desse ponto de vista, eu até diria esta heresia de que a Câmara de Goa não era o pilar do império em Goa, nos territórios de Goa, mas muito mais as elites aldeãs, isto é, as Gaunkari, que são estas associações aldeãs. Não sei se respondi, João. Sim, agora, em relação à pergunta do Romo. Sim, claro que sim, claro que sim. Isto é, a identidade cristã é uma via para assumir para muitos membros destas elites, e eu disse que não ia falar, nomeadamente aquelas que tiveram um percurso mais cosmopolita, para afirmar uma espécie de identidade portuguesa. E sim, isso aconteceu de uma forma muito clara a partir de, eu diria, de finais da segunda metade do século XVII, finais do século XVII, em que algumas destas elites, e a minha impressão é que a partir dessa altura, já de uma forma bastante genuína, porque muitas delas pragmaticamente no início aderem ao poder imperial português, convertem-se, aprendem o português por razões pragmáticas, não diria, sobretudo, na grande maioria dos casos, mas a partir do século XVIII, e porque há um sistema educativo que opera de uma forma bastante eficaz, nomeadamente em relação a estas elites, aquilo que os missionários previam, já em meados do século XVI, era que as primeiras gerações, enfim, seriam sempre híbridas, mas que depois, a partir daí, os netos e os bisnetos se tornariam verdadeiros cristãos e verdadeiros portugueses. Isso acontece em várias situações, em vários momentos, e eu até partilho aqui uma coisa da atualidade. Ainda hoje, há descendentes destes grupos que são capazes de estar até às 3 da manhã a ver um jogo da seleção nacional e vibram mais, e vibram com tudo o que se passa em Portugal, curiosamente, ainda hoje, apesar de serem uma grande minoria. Isto é, identificam-se mais com Portugal do que com tudo o que está à volta de Goa, e Goa é um território, como puderam ver, absolutamente minúsculo. Portanto, essa cristianização para muitos destas elites é uma verdadeira lusitanização. Obrigada, professora Ângela. Para o professor Tiago, do Fragoso, professor Fragoso. Comente um pouco sobre o sistema de transferência de bens de uma geração a outra na nobreza da terra baiana. Por que se preferia mais a herança partilhada ao invés do vínculo? A primeira. A segunda, da professora Isabelle. Você poderia comentar mais sobre a comunicação política da Câmara? Comparou com outras localidades? Os emissores são ocupantes de ofícios específicos ou são correspondências mais colegiadas? Por favor, Tiago. Obrigado, Nauk, João, Isabelle. Essa questão da transmissão de propriedade, né, ela ia
ela ia aparecer, mas eu cortei por causa da... Porque, como sempre, né? Se você não escrever, você acaba vendo que vai falar muito mais do que se não pular algumas questões, né? Então, o... E, enfim, mas tendo sido aluno do João, não tinha como não pensar nessa questão. É, eu acho que, assim, eu ia citar, inclusive, ia falar isso, inclusive, a partir de uma citação, né, de uma carta da Câmara pedindo quando ela finalmente consegue, né, o direito de ter o convento, o mosteiro da Santa Clara, em que eles escrevem o seguinte: como no Brasil não há morgados e se repartem neles muitos filhos, ficam as filhas faltas dos dotes para seu estado conjugal. E, havendo mosteiro, será menor a despesa e mais nobre o estado. Eu acho que sim. Eles tinham consciência claramente dessa diferença, que caracterizava a nobreza provincial no Brasil, era um sistema de herança distinto. E eu acho que fundamentalmente tem a ver com essa questão de fronteira aberta, né? Você tem a possibilidade de uma expansão produtiva que simplesmente não existe em Portugal. E, além disso, então você podia obter mais trabalhadores e você podia obter mais terras. Então, essa elite se constitui no século XVI e XVII sem achar que o morgadio é um elemento essencial para a sua sobrevivência. E talvez o morgadio fosse percebido como arriscado, né, pela dificuldade que ele gerava de como é que você, no final das contas, vai administrar, né, essa propriedade muito suscetível ao que está acontecendo no mercado mundial, enfim, e tal. Então, talvez tivesse essa questão também. Mas acho que o principal é ser uma fronteira aberta com acesso à terra e trabalhadores numa escala muito maior que acontecia no reino ou nas ilhas. Então, acho que essa seria a principal diferença. Mas é sempre difícil explicar por que não se adota algo, né? Enfim, então, explicar uma negativa, né? Porque, de maneira geral, eles mencionam, vez ou outra, que é assim, como nessa situação, mas não é algo que se discuta muito essa questão. Então, também por isso que eu pulei, né? Porque sempre tem essa questão, mas é difícil falar. Mas acho fundamentalmente essa questão de ser uma fronteira aberta, e lembrando que ela se consolida no momento de uma expansão produtiva gigantesca, né? Que você tem 12 anos e que o número de engenhos salta, né, de 69 para 130, que é justamente nessas décadas de 60 e 70 que se consolida o núcleo dessa elite senhorial baiana, que vai ficar, em alguns casos, até o século XIX, né, enfim. Então você tem os Calmon que chegam nessa época, então, século XIX, XX, enfim, e tal, né? Para dar só um exemplo, talvez o exemplo mais famoso, né, enfim. Mas não só, né? Também o Albuquerque, enfim, e tal. Para a pergunta da Isabelle, a correspondência da Câmara é sempre colegiada, né? A Câmara, ela escreve sempre coletivamente, né? Algumas você vê que tem uma ou outra, você percebe que nem todo mundo assina, né? Mas a Câmara sempre escreve como Câmara. E as cartas que ela recebe, geralmente ela recebe como coroa também, né? Elas partem no Conselho de Tramaria e recebem como coroa. Uma ou outra que origina-se provavelmente da mesa de consciência e ordens, em Barra do Passo, enfim, mas a grande maioria parte, né, aparentemente, do Conselho Ultramarino e depois sai da coroa, né? Então, para comparar com as outras localidades, aí eu, no caso, eu recorri, né, ao trabalho, né, do grupo de pesquisa sobre comunicação política, né, no reino e suas repúblicas, né? Não é exatamente comparável, né, porque os tipos de documentação são muito diferentes. Porque a base do reino e suas repúblicas fundamentalmente usou avulsos do Conselho Ultramarino para ver a documentação da Câmara. Eu, na verdade, eu vi avulsos, os códices, a documentação do arquivo da própria Câmara, do arquivo histórico, que está no Arquivo Histórico Municipal de Salvador. Eu vi, eu catei, tem coisa da ajuda, tem coisa de, enfim, da Torre do Tombo, do Corpo Cronológico, enfim, eu juntei todos os arquivos possíveis e imagináveis, né, para tentar encontrar, enfim. Então, no, assim, eu comparo a partir do comunicação política
E aí fica muito claro que Salvador tem muito mais do que as outras no século XVII, mas não é exatamente comparável, porque o tipo de levantamento é distinto. Talvez até seja mais comparável com as câmaras do reino, porque as câmaras do reino fizeram esse levantamento, a parte portuguesa do projeto, né, fez esse levantamento a partir da documentação das próprias câmaras. E aí é mais comparável. E aí a Câmara de Salvador ela é basicamente paritária com a Câmara de Évora e Viana, e talvez até com comunicação mais intensa, né? Porque, pelo que eu entendi, lendo, né, o Reino e Suas Repúblicas, boa parte do que conta com a ação política são patentes ou leis gerais. Enquanto na Câmara de Salvador, esse tipo de coisa, eu não contei patente, e as leis gerais chegavam muito pouco em Salvador. É quase sempre uma correspondência específica para Salvador. Então, nesse sentido, a Câmara de Salvador antes que mantinha uma relação mais intensa em todo esse mundo atlântico com a coroa portuguesa. E comparando com... e aí é uma coisa que eu fiz muito por alto, né? Só olhando basicamente compilações publicadas, né? Com as assembleias, né, da América Inglesa e com os cabildos da América Espanhola, pós-1840, é claro que também a Câmara de Salvador também recebe muito mais, mas aí é uma coisa muito assistemática, que eu basicamente olhei as compilações publicadas, as cartas de cabildos e a documentação e os resumos, né, do Conselho da Fazenda, do Colonial Office da América Inglesa, para ficar claro, né? Não é uma coisa que eu fiz sistematicamente, que até seria interessante fazer. Eu não sei como é que é com a Câmara de Goa, né? Enfim, acho que não tem esse levantamento. Seria interessante saber, enfim. Eu acho que a própria distância tende a diminuir um pouco esse porque a comunicação, o ciclo de comunicação era muito maior, né? Em vez de ser 6 meses a 1 ano, né? Ia levar 2 anos, enfim, e tal. Então, acho que provavelmente a Câmara de Salvador é uma das que mais se comunicava com a coroa no reino, mas ela sempre faz colegiadamente. E ela escreve geralmente para o rei, embora tenha carta para o procurador, às vezes tem muitas cartas para o governador também, e às vezes tem um ou outro, tem até para o Papa, enfim, tá, um outro recipiente específico, mas fundamentalmente é para o rei. Então é tudo colegiado e institucional. Obrigado, Tiago. Professor Marcelo, da Márcia Mello. Marcelo, como pensar nessa comunicação com o reino e seus tribunais a partir do ultramar, quando o Conselho passa a requerer a comunicação direta a ele, em detrimento de outros organismos? A segunda, do Bastos. Marcelo, os arbítrios poderiam ser usados para elevação do estatuto jurídico dos territórios da conquista ou funcionavam mais como mecanismos de defesa dos interesses de uma elite local? Muito obrigado pelas duas perguntas. Eu vou encaminhar uma resposta na ordem que elas foram feitas. Márcia, sobretudo, não é? A existência dos arbítrios pode afiançar a notícia, não é? E sem notícia não há governo. Então, ainda que as informações que venham dos arbítrios não sejam perfeitamente asseveradas, não é? Porque esses próprios arbitristas eram considerados, às vezes, os curandeiros da República, não é? Como apareceu aqui, é a possibilidade da notícia que efetiva um governo à distância. E aí, por que que esses tribunais, não é, acabam também sendo importantes para as partes ultramarinas? Porque são esses tribunais que, quando homologam os acordos realizados no plano local, eles acabam trazendo mais firmeza, como se lê na documentação, para esses mesmos acordos. Então, eu poderia aqui dar dois exemplos, né? O primeiro é o exemplo dos subsídios que são votados no Rio de Janeiro ou na Bahia. Esses subsídios, eles vão sendo os donativos, né? Vão sendo negociados com a coroa via Conselho Ultramarino, no início da década de 40, via Conselho da Fazenda, porque o Conselho Ultramarino não existia. E quando a consulta não era favorável ao que a Câmara esperava, os subsídios eles eram, primeiro, votados e aprovados num percentual muito baixo e num período muito curto, de 6 meses. E, por outro lado, quando a consulta, não é, principalmente no Rio de Janeiro, era favorável ao interesse dos moradores, por exemplo, quando a consulta afiançava a construção da Fortaleza da Laje,
aí os subsídios eles eram votados num percentual maior, ampliava-se o percentual dos subsídios, e por mais tempo, ou seja, havia uma certa longevidade nessa votação em função de uma adjudicação prévia de um acordo que ocorria na Câmara a partir de uma firmeza do Tribunal. A mesma coisa acontece no Maranhão com a Lei de 9 de abril de 1655. Quando a lei foi aprovada, a Câmara pretende, não é, fazer com que a lei seja derrogada a todo momento, não é? Os jesuítas vão ser expulsos logo depois. E o argumento maior disso, não é, é justamente que a lei trazia extrema necessidade. Mas o argumento do Vieira para o rei, para que a lei não fosse derrogada, é exatamente o fato de a lei ter sido votada e ter sido formulada conforme um rito processual considerado adequado. Ou seja, a lei percorreu os canais de adjudicação competentes dentro dos tribunais da monarquia. E são os arbítrios, justamente, não é, que informam esses tribunais e que procuram indicar para a coroa quais são as disposições presentes no plano local e também até que ponto os vassalos estão dispostos a se comprometer com um determinado projeto ou ainda, não é, com quem a coroa poderia pactuar caso desejasse levar esse projeto adiante. O problema é que a historiografia brasileira, não é, em geral, não viu esses arbítrios. E não viu esses arbítrios porque eles são dissimulados. Não é? Eles aparecem genericamente na documentação sob o nome de papéis. Não é? E eu agradeço essa indicação, inclusive, a Maria Fernanda Picalho. Não é? Ela que me chamou a atenção para isso, em certa ocasião. Ou seja, os papéis, não é, contêm arbítrios. E dentro dos papéis há uma certa dissimulação do próprio arbítrio, já que não há grande dignidade em ser arbitrista. Todas as vezes que se aposta numa determinada proposta e essa proposta extrapola a capacidade jurisdicional do autor, então tem-se um arbítrio, mas esse autor não quer se denominar um arbitrista. Então é preciso considerar essas questões e rever a documentação, procurando nessa documentação os arbítrios. Imaginem que dentro de um roteiro de navegação pudesse haver arbítrios, não é? Claro que essa não é a finalidade precípua de um roteiro de navegação. E para o Rodrigo, agradeço muito a pergunta também, Rodrigo, igualmente. Esses territórios, quando eles são incorporados à monarquia, eles são incorporados dentro de um determinado estatuto. E aqui eu estou me valendo, sobretudo, do texto do Pedro Cardim e da Suzana Munch Miranda, né, que está publicado lá no Brasil Colonial. Só que esse estatuto, como demonstraram não só esses autores, mas também, como vem demonstrando o Xavier Gil Pujol, esses estatutos, eles têm um movimento, eles têm uma dinâmica. E essa dinâmica, ela pode se agudizar, ela pode se acelerar em determinados contextos críticos, como é o caso da restauração, ou como são os contextos de guerra em geral. E é nesse momento também que os arbítrios proliferam, né? Todos que compõem papel pretendem apresentar propostas, muitas vezes miraculosas para a coroa, e com isso acabam procurando valorizar as potencialidades naturais do território. Se o território tem a sua dignidade jurídico-política elevada, a própria elite local também tem. Ou seja, não há uma dicotomia entre o território e a elite, mas, ao contrário, uma confusão, não é? Até porque se acreditava, sobretudo, que a dignidade das pessoas está vinculada também à dignidade do próprio território, às condições naturais que um determinado território oferece ao bem comum. É a complexidade da república ou da polis que gera justamente a capacitação da melhor vida possível, criando as condições, e falo aqui em termos de teoria política, evidentemente, não é? Não naquilo que se passava na prática, mas criando as melhores condições possíveis para que aqueles habitantes vivessem em excelência moral. Vivendo em excelência moral, tinham mais possibilidades de encontrar a salvação e de realizar grandes projetos em conjunto. Então, agradeço as duas perguntas. Não me alongo mais por causa do tempo. Obrigada. Vamos, então, para o segundo bloco de perguntas, na mesma sequência do professor Fragoso. Roquinaldo, você tem maiores informações sobre o seu Amaral Gurgel?
Uma parte da família permanecia no Rio de Janeiro em fins do século XVIII e compunha a elite política da cidade. Guedes. A falta de ênfase ao tema do impacto de 1822 em Angola se deve ao insucesso da tentativa? Isto difere da Revolução Pernambucana de 1817? Isso difere da Revolução Pernambucana de 1817. Por quê? Os laços políticos Brasil-Angola são mantidos no pós-1822? Obrigado pelas perguntas. Quanto à família Amaral Gurgel, como eu disse antes, eu tenho rastreado a família, sobretudo, através da documentação da bibliografia, fontes secundárias, e constatado a riqueza de informação sobre essa família, com esse enraizamento na América Portuguesa, que começa no século XVII, adentra pelo século XVIII. Na verdade, eu próprio trabalhei com o Amaral Gurgel numa monografia saída alguns anos atrás. No caso do Amaral Gurgel, que eu rastreei, era um degradado que é enviado para Luanda por volta de 1720 e acaba, faz a vida em Angola, na verdade, se torna o diretor da chamada Feira de Cassange, no Reino de Cassange, que era um dos principais entrepostos de cativos na África Central naquela altura. Então, eu já tinha elementos para situar a família um pouco como algo, como uma família que tinha uma presença que não era só no século XIX, mas também no século XVIII. Mas é muito interessante ver essa presença nos dois lados do Atlântico. Do que eu vi na dissertação de mestrado da UF, orientada pela Fernanda, é uma família que começa a construir esses laços no 17, com envio até de cavalos, que era uma estratégia que se usava muito na época, o envio de cavalos do Rio do Brasil para Angola para uso militar. Então, tem aqui um histórico de relações que antecede de muito o Amaral Gurgel, que eu venho tentando reconstruir a biografia, digamos assim, dele. Em relação à pergunta do Guedes, primeiro, a Revolução de 1817 tem um tremendo impacto também em Angola. Faz com que muito da cultura política em Angola girava nos altos escalões, né, na Câmara, no Palácio Governamental, mas muito também era no patamar assim, mais da, digamos assim, da patuleia, né, nas tabernas, nos clubes, alguns deles clubes secretos, associações, na maçonaria. E a Revolução de 1817 faz com que tenha ali um sentimento de insubordinação do lado angolano também. Que não chega a surpreender, mais uma vez, tem a ver com o que eu chamo dessa sinergia entre, no caso, entre duas colônias, né? Porque estamos falando de 1817. Para dar uma ideia, uma viagem marítima entre Luanda e Recife podia durar, na melhor das hipóteses, podia durar 18 dias. Ou seja, era mais fácil ir de Luanda para o Recife do que de Luanda para o interior do espaço luso na África Central. Certo? Então, já dá uma ideia de que, na verdade, o Atlântico aqui, muito mais do que uma barreira, né, funcionava como uma via de contato, né, e que não era assim tão difícil circular de um ponto ao outro, não só pessoas, como também, nesse caso especificamente da Revolução de 1817 e ao longo do século XIX, de ideias e conceitos. Né? Chegando já à segunda parte da pergunta do Guedes, esse exemplo da independência do Brasil e da Revolução de 1817 são só dois exemplos, de um conjunto muito maior de interação no âmbito político, de uma relação que até o século XIX era uma relação muito forte na esfera econômica, na esfera cultural, na esfera religiosa, na esfera social, mas a grande novidade do século XIX, que é a grande novidade que vai amedrontar, entre aspas, a metrópole,
é essa guinada para o político, para o lado político. Né? Essa ideia de que o que está acontecendo no Brasil e o que está acontecendo no Brasil é não só a Revolução de 17, mas também 1822, mas também todas aquelas revoltas regenciais no Brasil, todos esses movimentos vão ter um impacto em Angola. E só para fechar e entrar nessa questão da circulação de ideias e conceitos, dentro desse espaço que é integrado, eu não vou dizer muitos dos jornais periódicos brasileiros, mas vários deles tinham circulação em Luanda e Benguela, né? O que ajuda a entender muito bem o porquê dessa circulação de ideias, da absorção do que está acontecendo no Brasil, né, do impacto do que acontece no Brasil do lado angolano, que, mais uma vez, é algo que não está circunscrito a 1822, não é algo que está circunscrito a 1817, é algo que vai se prolongar por toda a metade do século XIX. É, para a professora Ângela, da Fernanda. Ângela, você pode explicar um pouco mais as razões de uma maior cristianização no século XVIII e, sobretudo, os seus agentes, já que não foram só os missionários? A segunda é do Fragoso. Ângela, você pode falar um pouco mais sobre as relações entre as elites, acho que já das elites das aldeias com a Câmara de Goa já foi. Com a Câmara de Goa na época trabalhada, essa já, se eu não me engano, ela já foi. Gente, desculpa, foi um erro técnico meu, eu vou substituir a pergunta, desculpa, Ângela, desculpa. Não. Pode responder na primeira, depois eu já coloco a segunda. Então, a primeira, Ângela, enquanto o Guedes vai ajustando a segunda, por favor. Seu microfone. Sim, obrigada, Fernanda. Eu, se calhar, sem mal, assim, eu, por um lado, queria dizer que a historiografia, em geral, tende e sobre os processos religiosos em Goa, em particular, tende a sublinhar muito o papel dos missionários nestes processos e que, evidentemente, são protagonistas destes processos. O meu ponto era aqui de que sem a colaboração das elites locais e sem a inscrição da cristianização nas próprias elites locais e na maneira como elas a operacionalizam nas aldeias, estes desejos missionários não seriam concretizáveis. E, de facto, é verdade que, a partir de certa altura, existe um clero local que pretende missionar e missiona em sítios diferentes, como o Ceilão e outras partes da Índia. Portanto, funciona precisamente como um clero missionário. Agora, no que diz respeito à questão concreta do século XVIII, o exemplo que eu trouxe aqui foi desta aldeia de Carambuim, que é uma aldeia que fica a 10 quilómetros da cidade de Goa, portanto, numa grande proximidade da cidade de Goa. Uma análise longitudinal destas aldeias, a partir da documentação de que se dispõe, e é realmente muita, vai nos permitir perceber que estes ritmos de cristianização são variáveis de aldeia para aldeia. E podem ser, e são, na verdade, maiores nas aldeias mais centrais, ou seja, mais perto da própria cidade de Goa, e portanto, no contexto das quais a capacidade do próprio poder vice-reinal é maior, e também a capacidade militar, porque a cristianização em Goa faz-se muito com a ajuda do braço militar, e torna-se diferente quanto mais próximas as aldeias estiverem, mais distantes por um lado da cidade de Goa e por outro mais próximas das fronteiras com o sultanato de Bijapur. E aí vemos que de facto há uma porosidade muitíssimo maior
às dinâmicas culturais vizinhas, que eram, as, aliás, as dinâmicas anteriores, e o grau de cristianização é menor. Posto isto, nominalmente, em 1720, menos de 10% da população de Goa era, enfim, gentia, não cristã. Portanto, nominalmente, 90% desta população era cristã. No século XVIII, por uma razão próxima daquela que eu já tinha há bocadinho referido a propósito da pergunta do Rômulo, o que acontece é que precisamente em muitas destas aldeias a adesão ao cristianismo se torna completamente interiorizada, espontânea, e o mundo cristão, vamos pôr assim, torna-se o seu mundo de referência em primeiro lugar. Até por razões também às vezes pragmáticas, isto é, a tentativa constante por parte de muitas destas pessoas não caírem na possibilidade de serem apanhadas pela Inquisição, leva-as a ser hipercristãs. Portanto, nós temos casos de um hipercristianismo, que é uma forma de defesa em relação àquilo que a Inquisição fazia em Goa, e como sabemos, a Inquisição de Goa é possivelmente a mais cruel de todas as Inquisições portuguesas. Ângela, agora sim, do Fragoso. Nas proximidades das aldeias, a notícia dos filhos da terra trabalhado pela Espanha? Ah, João, obrigada por essa pergunta também. É assim, o Espanha e eu tínhamos uma pequena discordância em relação precisamente aos filhos da terra nas proximidades de Goa. O Espanha fala, aliás, disso e refere a isso, enfim, Goa como um desses possíveis espaços. Ora, Goa, o território de Goa, de facto, é um território onde o domínio direto da coroa portuguesa é bastante intenso e bastante eficaz. E, portanto, os filhos da terra do livro, os filhos da terra do Espanha, não são propriamente característicos deste território. De facto, não são. Eles, quando... Este tipo de gente, não é? Que tem com as características que a Espanha lhes atribui, acabam por sair do próprio território de Goa e estabelecer-se em territórios vizinhos. Em territórios vizinhos, sim. Há filhos da terra no sultanato de Bijapur, isso claramente. Há soldados renegados que começam a trabalhar para o sultão de Bijapur. E há mercadores que abandonam o território, se convertem ao Islão, nomeadamente, e se instalam em territórios que são próximos, mas não nos territórios sob jurisdição direta da coroa portuguesa. Aliás, os filhos da terra de Espanha são os que vão para além das fronteiras formais do Império, não é? E em Goa, desse ponto de vista, Goa está dentro das fronteiras formais do Império. Obrigada, Ângela. Para o Tiago, professor Tiago. A terceira, da professora Iris Cantor. Tiago, esse momento de protagonismo da nobreza açucareira entre 1640 e 60 não se relaciona também com a reestruturação da nobreza pós-restauração? A quarta, acho que é sequência, tá? É o momento que Espanha denominou as vésperas do Leviatã, uma brecha que se fecha no reinado de Dom João V e se reabre com Pombal. O que lhe parece? Ainda é a sequência da quarta. Do Eric Carvalho, Tiago, em que medida a absorção de fidalgos do reino por essas elites, via matrimônio especialmente, pode indicar uma das convergências que você sugere na apresentação? Obrigado, Iris. Obrigado, Eric. Eu acho que essa... E aí é uma questão interessante, porque assim, toda a base da minha argumentação é que você tem que comparar com as nobrezas provinciais. E
essas nobrezas provinciais, até onde eu sei, embora eu acho que a historiografia portuguesa ainda possa avançar um pouco nisso, elas não conheceram esse processo de reorganização pós-1640. Né? Esse processo de organização da nobreza pós-1640 é mais característico da aristocracia, da nobreza de corte. Então, acontece por contextos, por um contexto diferente, né? Que é quem fica em Castela, quem fica em Lisboa, as múltiplas possibilidades de ocupar cargos nesse contexto específico, né? Dessa nova dinastia que está ascendendo, enfim. Então, eu acho que é muito diferente. Eu acho que esse momento de 1940, 1940, 70, enfim, tem muito a ver com, talvez, o que aconteceu no final do século XVI, enfim, 1580, 90, quando a nobreza do Porto está se consolidando, a gente vê isso no trabalho do Pedro de Brito, enfim, quando no Algarve, quando você vê no Joaquim Romero Magalhães. Então, eu acho que teria mais a ver com essa outra conjuntura de outro momento de mudança, dinástica. Porque a conjuntura da corte, o meu argumento é que é irreproduzível. Assim, a corte é muito diferente do resto todo do Império Português. Então, eu não sei se essa comparação... Mas, enfim, mas é claro que tem a ver no sentido que só está todo mundo aproveitando, né, esse momento da mudança dinástica. Enfim, eu não sei se eu entendi direito essa segunda parte da pergunta. Eu não sei se você estava falando do Dom João IV, enfim, e tal. A cronologia que eu tenho mais ou menos na minha cabeça é mais ou menos assim: 1940, 70, essa convergência, oportunidade. De 70, de 1970 até o meio do século XVIII, tem uma gradual diminuição dessa importância política das câmaras e essa ascensão dos comerciantes, e com Pombal você tem novamente uma tremenda colaboração com as elites locais, mas agora muito mais com comerciantes, né? Muito mais, portanto, muito mais divergente da coroa, enfim, muito mais divergente do que das nobrezas provinciais portuguesas. Mas, enfim, não sei, depois a gente conversa um pouco melhor, porque eu fiquei curioso, mas não, acho que eu não estou conseguindo formular direito. A não reunião das cortes. Isso é um ponto interessante, né? Enfim, eu estava lendo aquele evento o texto final do Pedro Cardim, daquele evento na USP que teve em abril, né? Estou lendo hoje, de manhã, enfim. E aí ele cita, né, uma passagem interessante, que quando um documento testado pelo Luciano, em 27, que os comerciantes da Bahia querem uma espécie de cortes, para não por causa da tributação, né, donativo do casamento dos príncipes, enfim, em 1927. E aí eles reclamam que não tem por que convocar cortes, enfim, que isso seria uma coisa cara de pau. Então, de certa maneira, essa diminuição da participação também tem um quê de convergência, né, porque todo mundo perde, né, essa possibilidade. Enfim, né, as últimas cortes são 1700, eu acho, né? 1700, a última corte, né? Enfim, então é uma mudança significativa. Mas no século XVIII eu tenho muito menos claro. No século XVIII, basicamente, eu fiz, quando estava pensando na apresentação, só para tentar refletir um pouco mais sobre as ideias, né? Porque, na verdade, meu trabalho por excelência, século XVII, eu estou entrando no século XVIII agora, muito mais na minha perspectiva econômica, enfim. Nós vamos conversar sobre isso. Acho que tem algo a se pensar aí, sim. Obrigado, Iris. Pro Eric, essa absorção dos fidalgos, na verdade, ela é uma constante, né? Você absorve fidalgo no século XVII, você absorve fidalgo no século XVIII, por causa exatamente dessa importância que se dava, né? Enfim, aí eu sempre cito aquela frase daquela expressão do Henrique Soria Mesa, né? Uma sociedade estamental tendencialmente classista, né? Que se pensava como ordenado pelo nascimento, mas que na prática se construía a partir do dinheiro, das relações pessoais, enfim. Então, o prestígio, o capital simbólico desses fidalgos, né? Por esse fato que as elites queriam se inserir nesse antigo regime, fazia com que eles sempre fossem bem-vindos entre essas elites. E então, acho que isso, na verdade, eu diria que é uma constante, né? Isso acontece no século XVII, acontece no XVIII,
e não muda, enfim. Então, o que muda exatamente é essa crescente importância dos mercadores que vão fazer com que as elites políticas do Brasil no século XVIII sejam diferentes das do reino. Lembrando que o fato dos mercadores investirem ou não na propriedade fundiária, né, certamente tem a ver com questão de prestígio, mas provavelmente tem muito a ver também com questões da capacidade de... Não é só uma questão desse ideal, desse projeto arcaizante, enfim, né, desse ideal no antigo regime. Tem muito a ver com as possibilidades de lucro. Por que que no período que o Jucá estuda, primeira metade do século XVIII, por exemplo, no Rio de Janeiro, você tem muito menos comerciantes investindo na terra, né? Provavelmente porque nesse período, em comparação com o final de 18 e início de 19, provavelmente porque nesse período não valia a pena financeiramente, né? Economicamente era muito mais lucrativo você atuar no comércio. E aí essa elite senhorial do Rio de Janeiro também consegue se preservar por mais tempo por causa disso, enfim. Obrigado, Eric e Iris. Certo, Thiago. Marcelo. Professor João Fragoso, por favor, analise o grau de interferência dos arbitristas espanhóis na política da coroa espanhola e em Portugal. A quarta, da Isabelle, é possível identificar os grupos sociais que produziram arbítrios com mais frequência? Você consegue perceber estratégias de grupo para a defesa de interesses comuns com diferentes emissores? Muito obrigado pelas duas questões. Então, João, a gente não tem tantos estudos assim sobre arbítrios, não é, para a monarquia portuguesa. Há trabalhos do Diogo Ramada Curto, por exemplo, não é, do próprio Jean-Frédéric Schaub, e há também comentários do Espanha, da Ângela, sobre a questão da teoria política que envolve essa possibilidade de se fazer arbítrios. Ao contrário, né, a historiografia hispânica, ela se beneficia bastante em função de uma grande quantidade de estudos sobre os arbítrios. Não é possível exatamente mensurar o impacto dos arbítrios na formulação política, mas há casos muito interessantes, não é? Há casos de arbítrios, eu trabalho mais ou menos até agora com alguma coisa em torno de 30 arbítrios. Eu tenho arbítrios que motivaram consultas do Conselho Ultramarino, arbítrios que motivaram consultas do Conselho de Estado, arbítrios que foram amarrados antes de serem apresentados à coroa, enfim, arbítrios contra as questões de degeneração comercial ou de ilicitude comercial são muito frequentes e poderiam gerar denúncias, não é? De toda forma, o fato é que esses arbítrios informavam, e é a partir disso que a política se construía. Para a monarquia hispânica, eu citei aqui dois trabalhos que são muito importantes, pelo menos para a minha pesquisa, que são os trabalhos da Anne Dubé e também do José Dias Blanco. O Dias Blanco tem uma hipótese de trabalho, né, que eu penso que ele demonstra muito bem, e que eu também procuro perseguir, mas para a monarquia portuguesa, e talvez valha um comentário sobre ela. Ele estudou, ou melhor, ele se impressionou com a ausência de arbítrios sobre o comércio ultramarino em Sevilha. E como que toda a monarquia produzia arbítrios e comerciantes envolvidos com o comércio ultramarino, não é, um ponto central dessa monarquia hispânica, eles não redigiam, eles não escreviam. Por outro lado, ele percebe que quando um grupo mercantil em Cádiz se desenvolveu, os arbítrios começaram a proliferar, ou seja, os arbítrios desse grupo de Cádiz. Isso significa que o grupo de Sevilha se sentia bem representado, de alguma forma, pelas instituições dessa monarquia hispânica. Mas quando houve uma concorrência entre grupos, o grupo de Cádiz, que não contava com o apoio desse aparato institucional, ele então começa a sistematicamente escrever arbítrios. E, claro, não é? O próprio aparato institucional de Sevilha pretende eliminar os arbítrios desse grupo, já que outras instituições poderiam ser criadas e essas de Sevilha poderiam sim cair num ostracismo. Então, pensando nessa questão para a monarquia portuguesa, eu poderia imaginar, ou poderia assumir como hipótese,
que o aumento dos arbítrios, exatamente ali no início do século XVII, na monarquia portuguesa, ele acaba fortalecendo o Conselho Ultramarino, e isso eu entendo que fica bem demonstrado a partir dessa fala do Salvador Corrêa de Sá e Benevides, que eu privilegiei, mas eu poderia ter apresentado outros exemplos. Mas, por outro lado, o próprio fortalecimento do Conselho Ultramarino, à medida que ele é capaz de representar elites locais, e eu sei bem que o Conselho Ultramarino não é um conselho territorial, ele não foi fundado como um representante dessas elites, não é isso que estou afirmando, mas a partir do momento que o Conselho Ultramarino institucionaliza os canais de comunicação, e aí até posso tocar no, na pergunta da Márcia também, né, e a partir do momento que o Conselho Ultramarino ele é capaz de se fortalecer graças às notícias que chegam do espaço ultramarino, a resposta a isso seria um declínio da quantidade de arbítrios, da mesma forma que o José Dias Blanco pensa para a monarquia. Mas isso é algo que precisa ainda ser melhor explorado. Os arbítrios não são o tema central da minha tese de doutorado, não é? É um tema a que eu venho me dedicando há menos tempo. Mas se nós formos perceber, e só um minuto antes de passar para a pergunta da Isabelle, a documentação... Nós temos arbítrios dissimulados nas cartas, nos mapas, nos bilhetes de várias formas, nos roteiros de navegação e que saem imagens, não é? Por exemplo, eu penso aqui nas imagens que repreendem o rei fora da monarquia hispânica, né? O Jean-Frédéric Schoppe está mostrando como é que esse modelo de arbítrios ele passa por toda a Europa. Imagens, por exemplo, do Dirk Boltz e do Luca Penny, que narraram uma lenda de Otão III sendo repreendido pela esposa de um duque por ter cometido uma determinada injustiça. São duas pinturas, uma do século XIV e a outra, ou do XV, posso estar aqui enganado, e a outra de 1550, mais ou menos. Ou seja, esses arbítrios, eles ensejam a possibilidade de repreensão ao rei, né? À medida que alguém escreve um arbítrio mostrando que o projeto da monarquia é insuficiente para aquela situação casuística, o rei, de alguma forma, está sendo repreendido. E os arbítrios também chamam a atenção para o fato de que o local sabe mais do seu próprio bem comum do que o rei, ainda que seja função precípua do rei guardar o bem comum. Então, agradeço bastante a questão, e é uma questão também da Isabelle, a quem eu agradeço. Isabelle, é um pouco difícil ainda identificar os grupos sociais que produziam arbítrios com mais frequência. Mas poderia dizer, sem muita dúvida, que são comerciantes. Agora, não sei te dizer até que ponto quem são esses comerciantes, qual sua trajetória de vida. Poderia falar bastante aqui do Gaspar Dias Ferreira, porque é alguém mais conhecido aí para esse período. Muitos desses arbítrios são anônimos e a gente não pode se esquecer disso. Agora, tem uma questão muito interessante, né? Imagine que quem produz um arbítrio em Pernambuco envolvendo os interesses do Rio de Janeiro, de Salvador, de Angola, dos negociantes de sal do reino, ou seja, é alguém que provavelmente está inserido numa rede de comunicação, uma rede de comunicação que não tem condições de se autorrepresentar diretamente ao Conselho Ultramarino, não é? E procura dispor de um grande arranjo e jamais teria condições de fazer um pacto com firmeza sem a intermediação da coroa. Então, graças a essa possibilidade de centralidade do Conselho Ultramarino que esses pactos podem também proliferar. Mas é difícil ainda identificar os grupos sociais que produziram arbítrios. Em geral, são militares, alguns falando sobre questões de defesa, são muitos mercadores, não é? A questão comercial, a questão fiscal é sempre o tema por excelência desses arbítrios. Agora, mesmo aquele que tem um determinado cargo pode escrever um arbítrio, desde que o tema ultrapasse a sua capacidade jurisdicional. É o que explica, por exemplo, não é, alguns desses tratadistas, quando se referem ao direito de comunicação, ou é o que se depreende quando se faz uma leitura de muitos desses verbetes, a que eu me referi aqui no dicionário do padre Rafael Blutô. Não é, no final, é o direito de comunicação
que permite a própria viabilidade de esses homens viverem em comunidade e, segundo essa teoria política, de juntos alcançarem aquilo que não podem alcançar individualmente. Tá? Então, muito obrigado pelas duas perguntas que me proporcionaram a possibilidade de comentar um pouco mais. Obrigado mais uma vez. Eu agradeço, né, as perguntas que foram feitas. Foi uma honra participar da mediação desta mesa, né? E, ao mesmo tempo, parabenizo pelos 20 anos do ARTE, né? E tinham muitas outras perguntas, mas devido ao tempo a gente encerra, né? E aproveito para convidá-los e convidá-las para a próxima semana, na mesa 9, Relações entre Poder Central e Poderes Locais, dia 4 de novembro, às 9 horas, que vai ser mediado pela professora Maria Fernanda Bicalho. E a mesa 10, também no dia 4 de novembro, às 14 horas, que é a mesa de encerramento, né, que vai contar com a presença dos autores do livro O Antigo Regime nos Trópicos, né? Novamente, muito obrigada e boa tarde a todos e todas. Muito obrigada. Se vocês quiserem, né, ainda temos aí, rapidamente. Obrigado a todos, pessoal. Muito obrigado, eu que agradeço. Queria agradecer mais uma vez o privilégio de participar da mesa com os colegas. Obrigada, foi um prazer. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado.